Fala gente, está no ar mais um de e eu quero agradecer a todo mundo aí que está acompanhando a nossa live. Vamos aí, gente, comentar bastante, interagir bastante, que vocês sabem que aqui a gente gosta de interagir com você que está aí de casa nos acompanhando e é um prazer estar aqui toda segunda-feira com vocês iniciando a semana, embora os percalços da vida, a gente essas esses últimos dias foram bem conturbados aqui, mas em fé em Deus que tudo vai dar certo. Choveu no estúdio, molhou nossa mesa, meu carro foi o beleléu, mas com fé em Deus tudo vai dar certo. E a gente não pode desistir, né? Porque o brasileiro nunca desiste e deixa tudo para cima da hora. Mas antes de começar aqui, eu já quero aproveitar aí e mandar um abraço para algumas pessoas aí que participaram da nossa campanha do Pix aí para arrecadação de bis aí, né? Para nossa campanha solidária de Páscoa. Eu quero mandar um abraço para Mariana aí, que é a cantora que já vem aqui no Pod, o Caio, para Ana Hartmann, para Gabi, do Fábio, que inclusive é o Fábio que tá arrumando meu carro. Mandar um abraço aí pro Jean. Quero mandar um abraço para Cris, para DJ Marie também que contribuiu, para Pamela que é da Pé de Pizza, para o Marcos da empresa KM Usinagem, para Eli Furman que é da Araucária, empréstimos para a Terezinha, que trabalhava lá na Omeco, onde eu trabalhava antes, é, para Luana e para o Breno, que também sempre estão participando, assistindo aqui, dando nossa audiência, para Angelina, da empresa FMO, para a Jucimara, mãe da Helena, da Clinic, e para o Rodrigo, que trabalha lá na ITW, para a Isa Bueno, que é a cantora e que vai dirigir aí é, dia 5, onde eu vou estar cantando aqui em Araucária, que daqui a pouco vou falar mais, e para o Leonardo Afonso, aí do Instagram, que me chamou lá, pediu meu pix para estar contribuindo aí para a nossa campanha solidária. E se você quiser é, doar caixinha de biz, vocês podem estar doando até quinta-feira é, nos nossos postos de coleta, que deve estar aparecendo aí na sua telinha. E caso você queira é, doar via pix, vocês podem estar me chamando nas minhas redes sociais, tanto lá no Rafael Vaz ou no Pod Vaz, e pedir meu pix, manda para mim. E daí, vocês, é... eu passo meu Pix e a gente troca ali essa informação. E detalhe: se você doar a cada cinco reais, você ganha um cupom. Aí, para você con concorrer a uma série de brindes que os nossos patrocinadores nos proporcionaram. Beleza, gente? Recado dado. Então, vamos para mais um episódio. Se Deus quiser, vai ser abençoado. E o convidado aqui hoje é um convidado assim que eu estou bem ansioso, bem nervoso. Para falar bem a verdade, estou nervoso. Estava ansioso para esse dia, mas esse dia chegou. Ele é palestrante. Colunista, escritor e conselheiro de marketing. O nome dele é Gabriel Pianaro. Olá, Seja muito olá. bem vindo Valeu, Rafael. Obrigado, cara. É um prazer imenso, né? Faz tempo que a gente conversou. Já. Né? A, a, essa data aí já estava bem antiga. Eu também estava ansioso para vir aqui bater esse papo. Vim acompanhando o teu canal aí já há algum tempo, né? Dando, dando uma olhadinha, uma stalkeada, acompanhando algumas pessoas ali que eu também, também acompanho sempre. Cara, é um prazer, uma honra estar aqui contigo. Vamos bater um papo, vamos falar de marketing, vamos falar de tecnologia um pouquinho também. Vamos falar um pouquinho de besteira, se for o caso, vamos embora. Não, ixi, e marketing acho que é uma coisa que eu, eu gosto muito. E eu até cogitei a fazer, sabe? É fazer marketing, porque é, é eu que faço todo o meu marketing aqui, né? Praticamente aqui do Pod, é eu que administro toda a parte visual divulgação. Eu tenho a minha equipe aqui, mas eu sempre estou orientando eles a, minha, a como fazer. É, a gente também tem as nossas estratégias de convidados, né? Claro que isso ajuda muito a gente a crescer, né? E, claro, histórias. Histórias que nos movem, né? Histórias movem o público, isso o marketing acaba agregando porque trazem pessoas para cá também, né? E eu queria que você falasse um pouco de você, é, das suas formações, que a gente sabe que. né? Cara, vou, vou contar um pouquinho de mim aqui. Bom, tenho 45 uhum. anos, passei por você. É, sou natural de Curitiba, moro atualmente em São José dos Pinhais. É um prazer estar aqui na cidade de Araucária. Sei que tem muita gente de Araucária que te acompanha aqui. É um prazer estar nessa cidade, que, que é né, a região metropolitana de Curitiba, mas tem suas peculiaridades. Cada cidade tem a sua, né? Eu sou graduado em marketing, sou pós-graduado em gestão empresarial. É... Quase mestrando, se Deus quiser, isso sai do, do papel esse ano. Então, Tudo com marketing, a, vai fazer, vai completar agora no mês de junho 26 anos. 26 anos. Então é... tem. É muita gente. Eu não, eu, não, eu não lembro sua idade, mas eu, tem muita gente aqui da, do, da tua equipe que eu acho que não tem essa idade que eu tenho de trabalho já na área de marketing, né? Então imagino que tem, tem a gente que é mais nova aqui. É, tem muita história para contar. É, iniciei a carreira em empresas menores, passei por startup, passei por multinacional. Atualmente estou numa empresa nacional de grande porte e, cara, tem tem bastante coisa para falar de marketing aí. Eu comecei com marketing no, no nível médio. No é, Eu queria que você me falasse ali, porque uma coisa que eu achei bem interessante do no nosso bate-papo, é, antes de iniciar, né? É que você falou que você era tímido. Extremamente tímido. Na verdade, eu ainda sou, Rafael. É. É, por incrível que pareça, ainda sou muito tímido. É algo que eu ainda trabalho dentro de mim. Logicamente, conforme a gente. É que nem andar de bicicleta algumas coisas, né? Conforme você vai se soltando em alguns momentos, em alguns locais, fica muito mais fácil de você. É, se apresentar, falar e tudo mais mas eu ainda tenho certa timidez para algumas atividades, eu era muito tímido no nível médio, quando eu estava iniciando no nível médio, e um professor de geografia fez eu apresentar um trabalho na frente da sala para todo mundo eu e pense. assim, como eu venho de família meu, meu avô materno ele é foi professor de geografia a vida inteira mestre dentro da, da Universidade Federal do Paraná o seu, seu pianar, então é, a, geografia, a gente estudava muito aprendia muito, e geografia era algo que eu gostava bastante realmente de estudar então meu trabalho estava muito bom e aí ele pediu para eu apresentar. Eu terminei de ler o trabalho e saí correndo. Meu Deus! Fui pro banheiro. Eu falei, Não, eu não gosto de falar em público. Odiava, odiava, tinha pavor. E esse professor veio falar comigo. Aí depois de um, algumas conversas, é, até um bate-papo com a minha mãe em casa. Cara, eu comecei a me soltar um pouco mais. E teve uma frase que eu nunca vou esquecer. A pessoa que estiver assistindo, ela vai saber. É, falou assim: "Quando é que você vai virar homem?" E foi no, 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 num contexto de dizer assim, poxa, você já tem quase 20 anos de idade, né? tá entrando na vida profissional, na sua carreira, tá aprendendo as coisas, tá trabalhando, tá na hora de você deixar de ter medo de coisas bobas, que é apresentar um trabalho na sala de aula. Exato. Dia seguinte, na escola, meu amigo, <laughs> cheguei tacando horror. Mudei radicalmente a minha atitude, é, realmente internacionalizei que, que realmente aquilo precisava trabalhar dentro de mim. E conforme eu ia chegando em momentos que eram mais difíceis e que eu tinha certa timidez, eu parava e respirava. Eu falei, legal, mas se eu errar ou não errar, qual que é o problema? Se eu for vaiado ou não for, qual que é o problema? Eu vou tentar. E aí eu comecei a tentar modificar isso. No final do nível médico, eu fiz quatro anos técnico, é, o pessoal falava que eu fazia barba com óleo de peroba, né? Porque eu virei um cara de pau até não poder mais né, no colégio. <laughs> É engraçado porque a timidez, para mim, assim, no meu ponto de vista, isso não, nunca foi, não, não é o meu caso, porque eu sempre fui tagarela desde criança, desde criança, tanto aqui, é já até falei aqui que minha mãe me odiava, <laughs> no sentido assim, que eu entrava dentro do ônibus, eu já ia, lá, eu já ia direto lá pra frente com o motorista. Eu já virava amigo do motorista, já eu já falava com a Rafa da Xuxa, e já ia conversando, e minha mãe falava, pelo amor de Deus, pia, para, e minha mãe queria me segurar, e eu sempre fui é, muito falante, né? Mas eu até falo aqui em casa, a gente tem o. o a gente mora. Eu moro com seis parentes. E o Caio, ele era muito tímido. Ele mora uhum. aqui com a gente. E, assim, inclusive hoje de manhã a gente tomou café aqui, tava conversando. E isso é uma coisa muito ruim a timidez, porque a timidez, às vezes, ela deixa de você é, conquistar muitas coisas na vida. Ela te trava, né? Sim, ela, exato. Ela vira uma trava. É, isso vai atrapalhar a carreira, vai atrapalhar a vida pessoal, os relacionamentos interpessoais. Exato. Então, eu tinha no meu ciclo pequeno ali de amigos, jogava bola, aquela coisa de adolescente, tinha a minha turminha, eu ia super bem. Mas se eu tivesse que falar com alguém de fora. Saiu da era, bolha? Nossa, esquece, ali eu não tinha, não tinha condição nenhuma, não conseguia. E aí, quando eu comecei a trabalhar isso no nível médio, quando eu vi eu estava apresentando, virei é, diretor da rádio, da ah, Rádio Intervalo é, é. do Colégio Estadual do Paraná, que a, foi a primeira rádio estudantil do, do Brasil, nos moldes que era a Rádio Intervalo. Passei a fazer parte de uma chapa de grêmio estudantil que ganhamos a eleição, gestão 97-98 do GSEP. Na época, o Colégio Estadual do Paraná era a quinta maior força estudantil do Brasil. Caraca. E aí ali, é, apresentação em sala de aula, aí, ali, quando eu digo que eu virei do avesso nesse momento, eu virei mesmo. A gente montou uma barraquinha durante a eleição, que o, o símbolo do nosso, da nossa campanha era um coelho. Com a, com a chapa tudo uhum. mais. E a gente serigrafava as a, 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 a parte de trás das camisetas dos alunos e o jaleco de quem estudava à noite com a chapa. E fazendo abertamente. Foi mais assim, assim, finzinho Aquilo para mim, inclusive, foi quando eu. Pô, peraí, eu tenho um dom. Eu tenho algo aqui que, que, me, me, que para uma área que eu, que eu gosto. E aí, exatamente devido à rádio, um dia a professora. Mas você velha, era locutor? Na, não, rádio, ok. eu, então, na rádio, uma vez a diretora chegou pra gente e disse: Mas quem faz o que dentro da rádio? Uhum. Qual que é o cargo de cada um? E aí tinha o Caco, era, era administrativo, o Neiro era produção, o Wilson, eventos, e assim por diante. Eu, todos, cada um tinha um cargo. E eu virei o diretor de marketing da rádio. Eu não sabia uhum. nem o que era aquilo. Eu só fui uhum. pelo nome. <laughs> Sabe aquela coisa? Pô, o marketing estava crescendo no Brasil e eu tinha uma matéria de nível médio técnico e técnico, administração que era marketing. Falava de marketing. Não era exatamente marketing, mas falava eu era o diretor de marketing na rádio. E um dia, numa conversa com, com, com a diretora Adélia, a professora Adélia, ficou acho que uns 12 anos na direção do Estadual, e que hoje eu tenho muito orgulho ainda de ter contato com ela, ela me chamou e disse assim, você sabe o que é marketing? Eu falei, não faço ideia. E ela me deu um livrinho bem curto, bem pequenininho, e ela nem vai lembrar disso, uhum. sobre um, um, princípios do marketing do Kotler. Mas era bem fininho o livro. Eu levei uns seis meses para ler o livro, porque eu não gostava de leitura na época. É, mas quando eu realmente parei e li o livro, cara, foi assim, nossa, é isso é que eu quero fazer da vida. Meu Deus, né? Você vendo que fui buscar estágio do nível médio na área, quando eu vi, eu já estava empregado e já estava trabalhando e aí já se completa aí, vai se completar em junho, 26 anos de atuação. É, 26 anos. É, não é não é 26 dias, né? Isso. É muito tempo. É, é muito tempo. muito case pela frente, tem, mu tem muita coisa hoje que vocês consomem que passou pela minha mão de alguma forma. Tem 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 histórias para contar aí. Mas então tá, daí você sai do ensino médio é, No caso daí você já ingressou Você já começou a fazer um cursinho Voltado? Nada, ou... nada eu já estava no mercado trabalhando na área ah, é, tá. Fazendo... Fui para a faculdade na, na sequência, fui para uma faculdade particular é, Hoje é do grupo Ninter Era uma outra faculdade Fui para a faculdade para fazer marketing E como eu já estava tava empregado CLT numa empresa onde eu já cuidava Da área comercial e marketing da empresa Uma empresa bem hum. pequenininha é, eu fui consegui um estágio na época do Banco Santander. Uhum. Eu mal entrei na faculdade eu já peguei o estágio. No Banco Santander, não me adaptei, até porque era, era uma área muito comercial, e fui para uma empresa de call center, onde lá a minha habilidade em Excel, na época, porque eu era muito bom de Excel, a habilidade em Excel eu fui contratado. Caraca. E eu já fui contratado lá naquela época, já como analista júnior. Então, eu pulei uma etapa de marketing, de além do estágio que eu tinha feito, eu pulei toda a etapa de assistente eu já entrei como analista. E dali me desenvolvi, dali não parei mais. Eu não vou, posso falar o nome da empresa, porque a empresa é concorrente da minha atual empresa. <risos> <risos> fica meio, não fica legal. Uhum. Mas dali fui, foi embora. Aí dali passei, dessa empresa, passei para um grupo, para a antiga Microlins, não sei se alguém vai lembrar Lembro. da Microlins. Mas a, a Microlins não existe mais? Alguns estados acho que ainda tem, algumas escolas e tudo mais, mas na época a não estava no Gugu, Liberato, ah, então sim, lembro. estava ah. voando, né? E aí eu fui ser gestor de franquias, eu ajudava as franquias a fazer a comunicação delas, é, tanto, tanto que eu fui fazer o meu primeiro merchan num programa de turismo na RIC, e eu fui tremendo de medo para gra gra gravar, durante a semana o pro programa era domingo, então foi a primeira vez minha experiência em televisão, inclusive. E dali foi deslanchando. Da, voltei para essa empresa de call center, depois fui para a Renault do Brasil. Tive uma passagem muito boa pela fábrica, pela Renault do Brasil. E na sequência fui para a WPP Company, que é a Plano de Comunicação, e de lá eu fiquei de 2004 até 2009. Nesse período, inclusive, tive um período bem grande em São Paulo. A empresa era gigante, é, que, clientes de, de grande porte, é, contratos milionários mensais, nível Brasil. Viajei muito nesse, nessa época. Passava às vezes mais tempo em aeroporto e hotel do que em casa, literalmente. Mas aprendi muito. Então, trabalhei com, com contas como Vivo, o 3M, o Whirlpool. Nossa, Caraca. operações de trade e, trade marketing e, e merchandise, assim, gigantescas. A empresa chegou a ter 9 mil funcionários no Brasil todo. Né? E aí, numa num, mudança societária da empresa e tudo mais, eu voltei para Curitiba. Levantou para Curitiba. Quando eu voltei para Curitiba, foi legal. Eu tive uma experiência numa uma fábrica de indústria de vestuário. E na sequência fui convidado para um projeto de consultoria dentro da Estival Alimentos. Conheço também Estival Alimentos. Estival Alimentos. Uhum. Eu participei e fiz parte de todo o lançamento é, da marca Caldo Bom em 2009. Então, todo, todo o conceito de marca, tudo que foi criado, eu estava no marketing, no trade marketing da. Festival Alimentos nesse período, e eu que fiz o lançamento da Polenta Cremosa, que foi o primeiro produto caldo bom, marca caldo bom. O feijão caldo bom já é muito antigo, inclusive, se, não sei se ele vai estar assistindo aqui, foi criado pelo Joaquim Press, que é da Ponto Design, lá atrás, na década de 90, e em 2009 nós criamos aí realmente a marca caldo bom com uma linha, de uma gama de produtos maior. Eu fiz parte de todo esse processo, estava no dia a dia, fiz o lançamento da polenta cremosa com quatro sabores, foi o primeiro produto e hoje eu vejo a empresa voando. Né? É, é, um, é um produto assim que, se a gente já for parar para pensar, eu sempre fui muito de marcas, assim, tá acompanhando marcas, até porque eu, eu trabalhei uns dos dois três anos é, dentro de um refeitório numa empresa é, numa madeireira que era Alcária, e eu era o comprador responsável de itens no do... quando, quando eu fui promovido para comprador comprador mesmo eu comprava alimentos então daí eu conheci muitas marcas né porque a gente que está dentro ali da, da cozinha é a gente passa a conhecer muitas marcas tamanhos diferentes né e e é, é Estival né Estival essa todo mundo conhece aqui né então olha para você ver que legal então quer dizer que Muitas pessoas que talvez vão assistir esse vídeo hoje ou depois, vão, nossa, imagina, olha, a gente está conversando com a pessoa que esteve lá atrás de todo o marketing, de todo o processo de criação. E até falei para você que é, um, é, uma, é uma área que me faz brilhar um pouco o olho por conta da, da parte de planejamento, é, desenvolvimento, por exemplo, toda a parte é, visual do pod é, é foi tudo eu que criei, tanto todas as artes ali que é, a gente divulga, são todas as artes que eu crio. Então, assim, tem toda a parte. É, eu sou bem detalhista, falo assim, ah, isso daqui tem que ser padrão. Não pode, né? Por exemplo, exemplo. Assim, porque... Eu tenho uma matéria na faculdade que chama-se Comunicação Integrada. Que isso. É projetos. né? Um podcast é um projeto pequeno quando a gente olha o tamanho das empresas Sim. por aí, né? você pega, às vezes, empresas de médio e grande porte, você se assusta que ela não tem uma comunicação integrada. É, você olha a rede social, ela está de uma cor, você vai no site, está de outra, você entra no LinkedIn dela, tem outras outras informações, não está unificado. E aí, quando a gente fala de comunicação integrada, não é somente a parte visual, mas toda a mensagem de marca, toda a comunicação que ela tem com o mercado, ela tem que ser homogênea, ela tem que ser igual. Né? Você pode mudar a linguagem, dependendo do seu público, da sua persona, de repente, ah, eu falo de uma. Eu tenho, eu tenho um tom de voz no, no Instagram eu tenho outro tom de voz no TikTok. Mas é porque eu estou falando com personas diferentes, né? com público-alvo diferente. Aí tudo bem, mas o, o, o conceito de, da comunicação, você pode usar palavras diferentes, mas a mensagem, a forma da mensagem, ou, ou a mensagem que quer se levar, ela é igual. Só que, lógico, você fala de um, com um público de 40 anos, você fala de um jeito, com um público de 20, você fala de outro. Exato. É natural. Mas o conceito é o mesmo. Então, você, é uma, eu vejo uma dificuldade extrema das empresas entenderem a importância de você ter uma comunicação integrada, de começo ao fim. E, às vezes, não tem o fim, né? Porque, na verdade, você vai se manter comunico, se comunicando. E o plane, entra muito planejamento. Quando eu vou em consultoria, por exemplo, pego uma consultoria pela frente e vou, eu digo que eu vou escrever um documento de planejamento, normalmente se assusta, porque a intenção às vezes das empresas é, ah, eu contrato uma agência. Gente, por favor, os, quem é de agência que estiver assistindo, vê depois, não vai ficar bravo. A agência faz uma questão estáticas e operacionais fantásticas. Grande maioria das agências tem esse foco, o foco tático e operacional. Quando a agência diz que ela vai fazer um planejamento estratégico para uma empresa, ela tá com uma nomenclatura errada, ela não faz planejamento porque o que ela faz? Ela faz um planner do que ela vai comunicar. Ela não faz um, um planejamento de marketing, ela não vai fazer um estudo aprofundado do ambiente da empresa, ambiente interno, externo. E a, a gente brinca, na faculdade, a gente lembra das matérias, acha, por que eu vou estudar o um ambiente interno, externo? Várias coisas que eu aprendi, elementos que eu aprendi durante a academia, eu só fui entender em determinado nível da carreira. Que foi, aí se eu vou fazer um planejamento de marketing para uma empresa, eu tenho que entender o mercado externo tem que entender o mercado interno. A tal da análise do SWOT, ela tem que ser muito bem feita, tem que ter um, um entendimento muito forte. A partir dali que eu vou definir minha persona, porque eu já entendi mercado. Como eu fui para o mercado, entendeu? O meu tipo de produto, o tipo de serviço, onde se adapta, eu vou criar minha persona. A partir da persona que eu vou começar a criar, a desenvolver o conteúdo, como eu tenho que me posicionar. Então, as etapas de planejamento, elas são grandes, demoradas para se desenvolver. E a agência, ela... Tem que pegar esse documento do planejamento e fazer o plano tático em cima dele. Então, há um erro no mercado ainda, é uma briga nossa, inclusive, de profissionais de marketing, inclusive agora pelo digital que tudo virou marketing digital. Mas o um, um marketing digital é um braço do marketing. É um bracinho do marketing. Você Tem trade de você tem marketing político, marketing é, na área de saúde, você tem marketing cultural e assim por diante. Então você tem realmente muitos elementos de marketing. Se eu ficar falando isso aqui, eu falo, nós vamos passar dois <laughs> meses conversando. Mas olha que a parte, é, a identidade visual também, é, é ela, não é, ela não, elas, é o foco assim dessas empresas. Essas empresas assim, elas não veem isso porque, por exemplo, assim, se você vê um M um M amarelo. Você já sabe que aquilo remete ao, ao McDonald's. É, então, porque hoje, assim, é, eu, eu acho que a parte, o, o conceito visual, é uma coisa muito importante que as pessoas esquecem. E vamos supor, assim, você tem uma logomarca, vamos supor, né? Ali, o jeito que você escreve o seu nome, por exemplo. É, se você fica mudando aquilo o tempo todo, não é algo que, ele vai, que a pessoa vai ter uma memória, uma memória afetiva. Por exemplo, o, o Mac, você sabe que se você vê, não precisa ter nada. Só escrito M amarelo, você já sabe o que é. Que tem um comercial deles no. no, no... Na televisão, principalmente na TV A Cabo, onde não aparece o nome do Mac do começo, só vai aparecer no final. É um M aparecendo o tempo todo. Então. E as pessoas em casa já fazem o quê? Já identificam, já sabem que. Conexão. É, aquilo é, é do Mac. É, eu Inclusive, eu vi alguma coisa no seu Insta ali que você pega e coloca é, um tipo de um, uma imagem de um perfume. É... Ah, remete ao boticário, né? Uh -huh. é automaticamente. É só você olhar, você já sabe, é o boticário. Por mais assim que. Não, não, não é que não conheça, mas é porque eles eles propagam tanto isso tanto nos conteúdos digitais, é, televisivos que você não tem como você não olhar e não e não entender. Tem, tem um outro muito legal. Você Já foi para Vila Velha? Vila Velha não. Não. Quem já foi para Vila Velha vai lembrar. Tem a garrafa da Coca-Cola lá, esculpida nas pedras de Vila Velha. Lógico que não é a garrafa da Coca-Cola, uh -huh. mas o formato que ficou parece exatamente a garrafa tradicional da Coca-Cola. É impressionante a semelhança. Só que a gente só consegue é, ter essa conexão de que é Coca-Cola pela história da Coca, se não seria somente uma falha uhum. dentro do, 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 dos arenitos lá em Vila Velha. A, a, a situação de marca e eu, a gente pega Eu sempre gosto de falar de Coca-Cola, porque a Coca-Cola tem uma transformação de marca sensacional em toda a sua história. Se você pega o primeiro logo para de hoje, é completamente Totalmente diferente. diferente. Só uhum. que ela tem uma estratégia de branding muito forte, a Coca-Cola. E ela faz, ela redesenha a sua marca praticamente a cada dois 3 anos. Nós não percebemos. Uhum. A cada dois 3 anos você tem mudanças é, pequenas na sua logomarca que ela vai fazendo de forma, né? Sem nós percebermos tanto, ela vai fazendo suas alterações. A Coca-Cola é a única marca, por exemplo, de embalagem, quando a gente fala de embalagem, ou no caso, a garrafa, que é patenteada no mundo todo e ninguém pode copiar. Você pode ver. Tem N refrigerantes de cola. Sim. Vários poderiam ter uma embalagem de vidro igual. Mas é o único produto no mundo que tem a patente da garrafa. Da garrafa, no da caso da, da garrafa. garrafa de vidro. No Aquela caso. garrafa de vidro tradicional da Coca-Cola. Uhum. É o único produto no mundo, a única marca do mundo que tem. Porque se você pegar outros refrigerantes. Garrafa PET, por exemplo, de 2 litros. É uhum. igual para todas. Inclusive Coca-Cola. Exato. Mas a garrafa de vidro. Aquela é a único embalagem. Porque é uma embalagem. A gente Caraca, tá a é, é, é verdade, eu estou pensando aqui, tentando ver se. É realmente eu nunca vi. É a única patenteada no mundo todo. Ninguém pode copiar aquela, aquela embalagem. Porque é uma embalagem. Não Feliz. pode. Se, que, nossa, que legal, né? É, são, são informações. Eu gosto muito da história da Coca, já vi muitas coisas, muitos conteúdos da Coca. Até acho sen, sensaciona, é, sensacional o jeito que eles trazem o produto deles e como o produto deles é único e não, e não adianta dizer que tem a, tipo a Pepsi teve, tentou ter a concorrência mas não adianta né é um produto único né acho que é um produto que não tem concorrência de verdade ou você acha não eu te pergunto eu vou te fazer essa pergunta eu fazer essa pergunta em sala de aula uhum. a Coca-Cola precisa fazer marketing não aí que nós estamos errados estamos errados a Coca-Cola só é marca só é a Coca-Cola porque ela faz marketing é porque ela está na tua cabeça o tempo todo, todo é. dia você vê alguma, uma, todo dia não, mas você sempre está vendo ela em algum lugar. Exatamente, é assim. Ela não faz um trabalho de comercial, ela, ela só faz branding. Quando a gente olha para a televisão, o foco dela de vendas é as ações de trade marketing no ponto de venda, que ela é fantástica. Ninguém bate ela no mundo. Coca-Cola só é Coca-Cola porque faz marketing. É, eu não sei de números atualmente de pesquisas porque eu estou por fora de, desse mercado há algum tempo. Mas um, teve um período, no uh, final da década de 80, se não me engano, início da década de 90, a Coca-Cola teve um problema sério de distribuição no Rio Grande do Sul. Uhum. Com fábrica, com franqueado. E a Pepsi se aproveitou disso. Começou a produzir materiais focados no gaúcho. Eu não te abandono, eu estou aqui. Ah. Começou a brincar com essa situação. Até alguns anos atrás, o, uh, o refrigerante mais. O que mais era consumido no Rio Grande do Sul era Pepsi, não era Coca-Cola? Pepsi. Por uma questão de jogada de marketing. A Coca-Cola só é Coca-Cola porque faz marketing. A Apple só é a Apple porque faz marketing. A conexão que eles têm de marca, de presença constante na cabeça do consumidor, faz com que ele continue sendo. Lógico, existe um fator extremamente importante. Ela entrega o que ela promete. É. Né? Quando a gente olha para a Coca e para a Apple, por exemplo, eu. eu eu sou, eu sou um aficionado pela Apple, apaixonado por Apple. Eu também. E hoje, né, hoje é a maior marca, primeira marca a passar de trilhões de bilhões, de trilhões de dólares no mundo. É, é a maior empresa do mundo. É a né? maior empresa do mundo hoje. Superou Coca-Cola, que até a década de final da, metade da década de 90, era, era, era a empresa mais poderosa. Uma empresa de tecnologia, hoje supera uma empresa de elemento. Né? Mas a história das duas, quando a gente fala de, de comunicação e marketing, é fantástico, porque eles fazem marketing. E se você olhar assim, pô, mas são duas gigantes. Mas a Coca-Cola nasceu numa porta, num farmacêutico, e a Apple nasceu numa garagem com Steve Exato. Jobs. Então, assim, as marcas podem conquistar o mundo. Ou, pelo menos, o lugar onde elas estão. Vou pegar Caldo Bom. Caldo Bom é uma marca que, na nossa região, é muito forte. Sim, tá é, uma, porque... é, uma, é uma marca que a gente considera de qualidade. Qualidade, feijão sempre foi o melhor feijão, inclusive é o mais caro, mas é o melhor feijão de consumo. E você tem vários outros produtos da sua linha que você olha, você sabe o que é. É uma marca muito forte regionalmente. Mas por quê? Porque ela fez um trabalho de base de marketing muito bem elaborado. Ela não parou de fazer. Então Coca-Cola, sim, só é Coca-Cola porque ela faz marketing, faz muito bem. É. Deixa eu aproveitar para trazer um recadinho aí do nosso patrocinador é, que já bateu uma fominha aqui. Manda lá, Rafa, você que manda. <laughs> Vamos lá. É, eu quero passar um recadinho para o pessoal que tá de casa aí da i9. A Adri já está trazendo aqui os salgadinhos. Gente, é o melhor salgadinho da cidade. É muito gostoso. E eu, agora, para melhorar, eles estão é, fazendo aí uma campanha de marketing, inclusive nas redes sociais deles, que se você não pode buscar na loja, eles levam até você pelo delivery. Então, gente, você pode pedir, receber no conforto da sua casa, para qualquer momento, funciona todos os dias, sem exceção. E é em Nove Salgados, né, gente? É o melhor salgadinho da cidade. O centro custa apenas R$ reais. Eu recomendo vocês a comprarem aí. Porque eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender da qualidade, tá bom? Eu vou abrir aqui pra gente... Gente, tem uma coxinha na capa aqui. <laughs> Fantástico. Olha que bonitinho aqui, ó. Toda personalizadinha, lacrada, né, gente? Durante a pandemia, eu comecei a falar muito, Rafael, sobre como conquistar clientes, né? Se você só tá vendendo pelo aplicativo, né? Hum. Você tá vendendo porque o aplicativo é forte e tudo mais e ele faz com que a tua venda faça. E, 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 pequenas ações, né? Quando você manda um iFood, quando você manda um delivery para casa usando um aplicativo, poxa, além da embalagem com a sua marca, que é essencial, poxa, faz uma cartinha. Uhum. Datada. Pode ser uma carta que esteja digitalizada, mas você data, coloca a data do dia, assina, e lá tem: Seja bem-vindo, conheça a nossa empresa, né? Seja, né? É, é, espero que goste, nos siga nas, nas nossas redes sociais. E por que não? Eu vi isso em alguns, alguns cases, achei fantástico. Um QR Code, enquanto você está se alimentando, escuta esse, essa playlist no Spotify. Nossa, você não tinha visto ainda. Então, assim, a. a pô, vai fazer um jantar romântico. Você pediu esse jantar porque o cara não cozinha. Né? Pô, aí vem a playlist própria para aquele alimento. Puta, é sensacional. Então, tinha. É, um amigo meu, inclusive, hoje ele não está fazendo mais mas ele fazia é, é sanduíches, é, hambúrguer artesanal. Esanal. E toda vez que você pedia para ele, é, eles mandavam um, um pacotinho com um biscoitinho com uma mensagenzinha. E assim todas que, é, que você pegava, ele vinha com uma mensagem diferente. Ou também tem uma que era o que é muito conhecido que é, a, é uma tem um é como se fosse o mercado do sal aqui em o chama Vila, Vila Ig, e eles eles fazem as taças, eles colocam tipo de um grampezinho, um grampo, um grampo bem nanequinho. Como com nos uma... bares, com uma mensagenzinha. Uh -huh. Cara, isso é muito legal, porque o que, que a gente faz? A gente tira uma foto. Faz um story no Instagram, marca o local que você está, automaticamente está fazendo. Cara, esse, esse marketing orgânico. É o marketing de disso, graça, né? É orgânico, o que a gente chama de orgânico. O teu cliente fazendo, fazendo propaganda de você de uma forma orgânica, sem necessidade de você apelar. É fantástico. Essa conexão com o cliente, as, é isso que as marcas precisam sempre olhar, a conex, se conectar com o seu consumidor. Né? É, esses dias fiz um, um, uma pergunta para uma doutora em Curitiba, é, a gente está conectado no Instagram, e ela é referência em fac, le, facetas, uhum, essa sim. parte mais estética. E ela botou uma caixinha lá e perguntei quais as marcas que você mais se identifica. Ela falou algumas marcas do lado profissional, trouxe duas de luxo, e do nada ela me fala de uma marca de café. De café do nada foi uma dentista super renomada super premiada parei né pensando comigo mesmo o quanto essa marca se conectou com ela provavelmente ela tem que comprar café para o consultório dela como o marido dela é médico talvez ela compre o café para o consultório do, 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 do marido dela e talvez e compre o café para casa dela só que ela se conectou com a marca, até porque ela entrega qualidade, de repente, é um produto que ela consome com qualidade, mas é a conexão dela, que do nada ela me fala uma marca de café. Ou seja, essa marca ela conseguiu se conectar com esse consumidor de uma forma aonde, aleatoriamente, numa pergunta, ela lembrou da marca. Você me fez é, me lembrar de uma, de, um, de uma coisa, por exemplo, lá na, na última empresa que eu trabalhava, tinha um produto, produto de chão que a gente comprava para a empresa. É, e a dona pedia para comprar esse produto para levar para casa, porque ela gostava da qualidade. Então é uma coisa também que a gente já fica, é, já pensa, né? poxa ela, ela tem condição financeira de comprar um produto muito melhor do que aquele, mas não que aquele produto não tem uma qualidade boa. Sim, ele tanto é que ele tem uma qualidade boa e que ela levava para casa. Então assim, ela já manda, quando ela mandava, ela falava, tem que ser da marca X, não quero outra outro. Entendeu? tanto é que quando eu fui querer mudar para comprar uma marca mais barata ela falou não é dessa marca porque ela leva para casa também então é, às vezes assim no meu ponto de vista às vezes eu, é, as pessoas que estão montando o seu negócio elas pecam muito nisso porque o que, que custa você fazer algo diferenciado para você atrair aquela pessoa a continuar é, é, a continuar Voltando no seu estabelecimento, por exemplo, ó, os nossos parceiros são todos parceiros que eu realmente eu, eu gosto. Eu gosto da coxinha deles, por exemplo, a, a Pé de Pizza que é, na, que é na quarta. Porque eu gosto do produto deles. Tanto é que antes, antes de existir o pod, eu já consumia muito produto deles. Né? Então, e você ir até esse, esse proprietário dessa empresa e apresentar. Querendo ou não, ainda a gente é pequeno, né? Mas você vê assim que o cara tem visão de negócio. Por quê? Porque tá aqui, ó. Tá aqui ó, O pessoal que tá em casa, se você for ver da quarta-feira, principalmente da quarta-feira, o pessoal que vê aquela pizza gigante aqui na mesa fica mandando mensagem o tempo todo. Ai, meu Deus, eu quero essa pizza. Ai, Rafa, me leva a pizza. Cara, eu assisti um episódio da quarta-feira que foi com a Lissa Alice. Uhum. E eu vi a pizza, só que eu tava longe não tava para pedir. <laughs> Mas eu, eu lembro. É, essa conexão de marca, por exemplo. Eles vendem, são teus, seus parceiros, são seus patrocinadores. Mas a, o valor de marca que eles agregam ao teu produto é extremamente importante, até porque está bem regionalizado, né? Está muito perto do, de quem te acompanha e quem está contigo. E, ao mesmo tempo, ele está se conectando com o público que está assistindo, um público novo. Exato. Porque quando a gente olha para uma pizzaria, por exemplo, ele tem um público muito tradicional, às vezes. Que são os vizinhos, é, aquela região, regional. bem uhum. regional. Aí, de repente, ele está tendo uma exibição... Um pouco maior. Ele pode aumentar a amplitude dele, por exemplo, a Araucária, a região metropolitana. Gera curiosidade. Eu fiquei curioso ao assistir. Se, se eu tivesse próximo, no dia que eu assisti aquele, aquele podcast de vocês, possivelmente talvez eu tivesse pedido a pizza e mandado uma mensagem para vocês: ou oh, dá um cupom de desconto aí, que uhum. eu vou pedir. Entendeu? É uma, é uma conexão importante. As marcas precisam sair de casa. É, é porque eu acho que assim, eu não sei, assim, a, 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 a Araucária em si, ela teve muito problema com. Grandes empresas, porque assim o pessoal sempre administrações, né? É, passadas é, sempre tiveram aquela ah, a gente tem que priorizar o comércio local. Eu concordo, só que assim eu acho que a partir do momento que o empresário sempre fica naquilo, não evolui. Acaba, acaba estagnando a cidade, porque depois que mudou um pouco a visão de gestão, a cidade tem outras lojas. E eu acho que isso faz a cidade crescer como um todo. Até porque essas grandes empresas, por exemplo, se a farmácia X estiver aqui, a gente sabe que vai ter a do lado porque existe muito esse eu não sei como se chama esse tipo de, de negócio isso, isso começou isso começou muito em, em o oh, em... oh Gabriel pode ficar à vontade oh, para pegar lá, com o só... isso começou muito na questão das cidades querem é, é, criar em polos próximos da, da dos bairros hum. Curitiba principalmente você vai cada bairro tem sua é, vida própria mas o que acontece meu amigo eu tenho uma farmácia né o meu concorrente ele quer é o mesmo público que o meu o que ele faz? Ele abre na frente. Vira uma concorrência. E é uma concorrência interessante porque o que acontece? Na outra esquina vai abrir outra farmácia. De outra marca. Quando você vê aquele público daquela região, as pessoas que consomem aquela farmácia, elas têm todas as farmácias uma próxima da outra. Uhum. Ou seja, legal. Agora, o que vai diferenciar eu entrar numa na outra? É só preço? Nem é, sempre. Nem É, porque às vezes a pessoa já tem. Ah, acho que o atendimento conta muito, não sei, posso estar errado. Atendimento, você pega o folder no sinaleiro, porque a farmácia faz muito disso, põe no, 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 na caixa de correio da, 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 né? da, da, das, das pessoas. As condições de pagamento. As condições de pagamento. <laughs> e, e tem uma relação também extremamente importante, que é, se fala muito pouco, profissional de marketing mais olha mais para isso, que é o trade marketing. Quando você entra num local que é diferenciado, aquilo te marca. Quantas hamburguerias não mudaram seus estilos... Para poder atrair público, públicos, os bares, os restaurantes, os supermercados. Cada supermercado tem sua característica, né? É verdade. Quando a gente olha, inclusive quando a gente olha para supermercado, existe um padrão. Vou contar uma história para você que é do Walmart. Quando o Walmart veio para o Brasil, o Walmart veio com, uma, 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 com a ideia, não pesquisou o mercado, eu uhum. fatal, e abriu suas lojas com as mesmas características das lojas americanas, com a porta no meio. Uhum. E que você entrasse no meio do Walmart. A entrada era no meio, tinha caixas rápidos para um lado, caixas de carrinhos para o outro e você entrava no meio. Não deu certo. Porque o brasileiro se acostumou, e, e isso a partir de várias pesqui pesquisas se olhou, o brasileiro está acostumado quando você olha para o supermercado entrar na porta do lado direito e você fazer todo o caminho para o lado esquerdo. Eu não quero que você passe pelos caixas, né? Então você começa onde? E aí, aí é questão de neuromarketing mesmo. Se o Nasser estiver me assistindo aqui, o meu, meu padrinho, é meu o professor Pianaro, se eu falar besteira, vocês escrevem aí. <laughs> tem uma questão de neuromarketing também. Porque quando você entra nos supermercados, qual, qual que é o primeiro impacto que você tem? Você vai ver o quê? Eletrônicos. Artigos, né? Eletrônicos. Alguns Algumas móveis, lojinhas. É, tem umas é, lojinhas é, nesse canto, geralmente, móvel, né? É, móveis, Não utensílios de cozinha, pratos, normalmente são mais elaborados, não é aquela coisa padrão. Então você tem um, um, uma visita a uma loja diferenciada, onde ele te traz prazer. São produtos que às vezes, poxa, eu queria ter aquela geladeira em casa, eu não posso, Pô, olha que televisão nova, tem computador, tem vários elementos, além das promoções no meio, natural, faz parte, né? preço, o cara já vai botando no carrinho. E a cesta básica, ela está no final, porque tem tudo uma questão de emoção. Eu, eu entrei no mercado para comprar cesta básica. Pô, eu vou comprar pão, vou comprar leite. Açougue. Onde é que fica açougue no supermercado? A açougue é no fundo. Uhum. Por quê? O marido vai comprar o, a carne do churrasco domingo. Tá indo pro mercado. A mulher tá no WhatsApp mandando. Não esquece a salada. Aí tá lá no meio do supermercado. Ah, não esquece batata que está faltando. Ah, não sei o quê. No caminho pro, pro, pro açougue, o cara já teve que comprar um monte de outras coisas. Mas porque, tá no, porque o açougue tá longe? Então, a questão do açougue, por exemplo está longe a panificadora está longe dentro dos, dos supermercados é essa a intenção para o cara passar por pelos corredores e essa toda essa tendência do supermercado e, que o Walmart errou ele não entendeu que o brasileiro ele tem um formal um jeito de comprar de fazer compras ele entra olhando de frente para o supermercado ele entra do lado esquerdo, ele vai caminhar pelos eletro, eletrônicos, aí ele vai passar por, pela questão de, de limpeza, é, higiene pessoal, para aí chegar nas frutas e verduras e depois chegar na cesta básica. Nossa, é verdade, você está falando nisso, eu, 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 eu pensei ali em toda a estrutura aqui do mercado que tem próximo aqui que você foi. É exatamente Acho... assim. É, assim. É exatamente é, é exatamente assim que você falou, tem todo esse contexto. E o Walmart, quando veio para o Brasil, eu lembro do Walmart na venda das torres em Curitiba, você entrava no meio do mercado e o brasileiro não está acostumado. E nós vivemos de rotina. Nós somos seres que nós precisamos da rotina. O ato de fazer compra, principalmente no supermercado, que é algo às vezes até automático. Se, batuto você entrou, ficou diferente, você já não começou a achar as coisas, que você faz? Uhum. Você larga o carrinho, larga a cestinha e vai no mercado que você conhece. É. Que você sabe o caminho, sabe onde estão os produtos, você não tem que ficar perguntando, você não tem que ficar andando demais. Então... Faltou o quê? Uma pesquisa de mercado. Faltou uma olhar a estratégia. Depois, lógico, se adaptaram, mudaram. Todas as redes de varejo mudaram muito ao longo dos anos. Mas no começo, eles cometeram esse erro falho tremendo. Não estudar quem é o público e como é que a gente compra. É, você me fez lembrar. A, o nosso primeiro episódio foi com a Sarah Chanã. E ela. A gente vai ter um shopping Araucária. Porque, porque é incrível que pareça, a gente ainda não tem um shopping Araucária. A gente vai ter. É, não tinha agora agora nós vamos ter e ela falou muito sobre esses estudos que teve é, tanto de ruas é, acessibilidade então é uma coisa assim, que é muito interessante porque claro por exemplo assim é, eu a gente já sabia já por exemplo do Mac ela falou que vem um mutirão do McDonald's que é os arcos dourados que eles falam é para fazer um estudo para ver se Existe a viabilidade de trazer um McDonald's para nossa cidade. E porque a gente aqui a gente tem a gente quer muito Mc na cidade, né? Então, e é muito legal, e eu queria que você falasse assim, é, como que funciona. É, não sei se você, se você sabe como que funciona, é, até porque você tem. Você ressaltou bastante o, a importância desses estudos. Porque é como, é como você falou agora, o Walmart vindo pra cá, quis trazer um conceito, sei lá, diferente, talvez é o jeito que os americanos é, costumam comprar, porque, claro, cada lugar tem um jeito, o brasileiro é de um jeito, o americano é de outro, e assim por diante. E eu queria saber como que funciona mais ou menos assim. É, esses estudos, assim. Vou te contar: teve um, um período de consultoria que a gente, eu e meu, meu antigo sócio, Cora, a gente foi atender uma indústria chamada Romanha. Conheço de massas. Exatamente. Também tradicional em Curitiba. Conhecido. Tava com uma dificuldade de mercado, concorrência. Como é que você vai entender por que está que acontecendo com, com aquele produto ou como é que você vai lançar um produto novo? Eu botei uma calça, uma permuda, um chinelo do dedo, uma camiseta, uma prancheta e fui pro supermercado. Passando horas vendo como é que as pessoas compram. Por que, que ela não comprava aquela massa de pastel? Eu comprava a concorrência não comprava a romanha. Então, assim, o que é o estudo de viabilidade que o McDonald's vai fazer em Araucária para poder trazer uma unidade para cá? Ela vai entender se ela tem volume de pessoas propensas a comprar e adquirir aquele produto com frequência. Se, o, se a <laughs> região tem viabilidade. Porque o que pode acontecer? no lançamento pode estourar de venda, mas uh, quando a gente fala de uma curva de, de produto ou de uma marca, ela tem, ela, a, a curva, ela tem uma ascendência no lançamento, Sim. depois ela tem um período de maturidade e naturalmente ela vai chegar num ponto de declínio, aí que as marcas precisam estar constantemente se re, re, reconstruindo, né, ou produtos se adaptando. Marcas como o bis, por exemplo, temos aqui, quanto que o bis, bis mudou ao longo dos anos? Por quê? Porque ela chega numa linha do produto que ela vem, entra em declínio. E aí, nesse declínio, você precisa se reconstruir. Você precisa se, realmente se redesenhar em alguns momentos. Então, o McDonald's vai fazer um estudo de viabilidade para ver o qual. Não é o lançamento, mas para ver qual vai ser a curva de declínio lá na frente. Uhum, Entendeu? É, faz sentido. Ela precisa compreender que, poxa, vou chegar num momento que o público ali vai estar tá acostumado. É uma cidade de dormitório ou não? Durante algum tempo, muitas, muita região metropolitana e ainda é, são cidades dormitórias, as pessoas saem daqui para trabalhar em Curitiba. E aí, quando elas voltam, elas vão comprar McDonald's quando elas chegarem aqui ou elas já vão trazendo o seu carro de lá? A gente lá? Final de semana, as pessoas ficam na cidade ou elas saem para outros lugares? Como é que é aí, assim, é, o, como é, que é o perfil do consumidor? Como é que é o perfil da região? O que, que a região faz final de semana? O que, que a região faz na sexta-feira à noite? Então, ela vai estudar a concorrência saber quais são as preferências do público, o que, que eles estão olhando, o que eles estão fazendo, para compreender se existe um estudo de viabilidade e se existe uma curva de declínio lá na frente e se essa curva de declínio pode ser muito grande ou muito pequena. Para isso leva-se às vezes meses se estudando em determinadas regiões. Por isso que às vezes você vê assim, ah, vai sair uma Smart Fit, vai sair um McDonald's e demora para o negócio acontecer. Uma é que você tem uma morosidade no Brasil de você comprar o terreno, construir né, conseguir autorização para se construir e assim por diante. E depois você tem essa situação de vale a pena realmente? Então, todo esse estudo de avivamento. Quantos comércios você já não viu abrir e fechar na sua cidade? Ai, o, o Rian, ele sempre fala para mim que eu tenho o dedinho podre. Mas não é o, o, o dedinho podre. Não é prever. Porque às vezes, assim... Por exemplo, uma farmácia. Era o cara, eu já fiz até um vídeo muito antigo quando eu tentava fazer aqueles vlog ainda, sabe? Fala que a Araucária é a cidade das farmácias. Porque, gente, Flávio, você, pensa o tanto de farmácia que tinha. Ainda tem muita farmácia na cidade. Mas daí você pega e vê assim. Você vê uma farmácia hoje aqui. Aqui. Daí fecha essa farmácia. De repente acontece o quê? Dois, três meses depois, você faz o quê? Abre outra. Outra farmácia no mesmo <laughs> lugar. Então, não é. Não é que eu seja uma pessoa, como se fala. É que tem? A aqui, é, não é? O... Hum. Como que é? Pessimista, é, pessimista, pessimista, é pessimista não é pessimista. porque a gente já sabe que não deu certo não vai dar certo animais entendeu eu não sei se é o público a região ou se já tem outras concorrentes ali do, do lado mas é, o, por pon o ponto não é bom é em... aquele tipo de negócio ó oh, mas por exemplo assim ó, eu não vou falar um nome não vou falar não... gente abriu uma loja na cidade assim muito top três andares de loja não vou falar o que quer é, porque vocês não saber o que é né mas gente do céu é visível que aquilo não vai ornar. Assim, sabe? Eu não, eu não sei se eu tô sendo muito ignorante, mas não vai ornar. É porque eu acho que não tem a, a, a cidade, não tem a capacidade, não tem pessoas para é, irem tá comprando aquelas loja por conta de valor. Entendeu? Mas enfim, vamos orar que dê certo, né? Vou, vou pegar um exemplo. Na Vila Áurea, em Curitiba, uhum. é, tem um shopping cidade. Sim. Bem próximo, três quadras, abriu um McDonald's. E tem um McDonald's dentro do shopping. Sim. Uhum. E aí abriu um McDonald's a três quadras do shopping. De repente, na frente do McDonald's abriu um Burger King. É só atravessar a rua. O McDonald's do shopping, o McDonald's a da, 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 da três quadras e o Burger King vivem lotados. Por quê? Porque você tem uma área populacional ali de consumo gigantesco. É uma área de passagem. Você tem os consumidores do shopping, quem entra no shopping para consumir. E você tem as pessoas que estão em trânsito. Pô, mas um Burger King na frente do McDonald's. Um na frente do outro. Literalmente, é só atravessar a rua. Mas aí você pega assim: além de moradores, muitos condomínios em volta, você tem muitos comér muito comércio, muitas empresas também. Poxa, hoje eu vou no Mac. Puta, mas eu enjoei do Mac. Amanhã eu vou no Burger King. Sim. Te facilita porque está na frente. Mas os pontos são bons. Mesmo tendo três concorrências de três empresários diferentes na mesma região, os pontos são bons. Então a avaliação do ponto. E aí, a avaliação do ponto vai de você entender quem mora na região. Se é passagem, se não é. Se é, tem facilidade estacional, se não tem. Porque, por exemplo, se você pegar, às vezes, algumas áreas centrais de algumas cidades, os comércios estão acabando. Porque a dificuldade de estacionar é muito grande. Exato. Você ainda tem as pessoas a pé, caminhando, mas essas pessoas que estão a pé, elas trabalham naquela região, ela não vai descer para comprar uma, uma, uma geladeira numa loja. Ela vai comprar no bairro dela, ela vai comprar na internet ali, não é o ponto de compra dela. E aí você precisa entender se aquele ponto, né, aquele local é ponto de compra de consumo daquele tipo de produto. Alguns dão muito certo e alguns dão muito errado. Por quê? Porque não houve o estudo e tudo mais. Existem casos que, putz, do nada deu certo? Existem. Claro. Né? Acontece. Tem os acasos, mas o normalmente é quando você vê vários comércios se popularizando em determinada região e dando certo, é porque ou alguém acertou, fez um estudo de viabilidade, ou se arriscou. Foi lá tentou e o resto veio atrás. Isso me fez isso me, é, me, me, me fez pensar uma coisa. Será que existe? Vamos supor assim, tá? Tem o, o, o Mac dentro do shopping, ok. Né? Mas aí vamos supor, abriu o Mac aqui. Será que a empresa concorrente, no caso o BK, ele também fez esses, Precisou fazer novamente esse estudo? É. Ou, ou ele já pegou o gancho e ah, putz, provavelmente o Mac deve ter feito? Não, ele com certeza parou para fazer um estudo de viabilidade, porque, pô, eu vou, vou abrir na frente do meu concorrente. Que é né? os dois mundialmente é, é, empresas multinacionais. Eu vou abrir uma frente do meu concorrente. Tem um público para mim? Como é que é o movimento do McDonald's? Pô, vou botar um pesquisador no meio da rua. O cara saiu do, do McDonald's e se tivesse um Burger King na frente, você consumiria também? Uhum. Você precisa conversar com as pessoas também. E quando a gente fala de estudo de viabilidade, é também fazer pesquisas. Também conversar com o seu público-alvo, com a sua persona. É, e aí, quando a gente fala, não sei se muitos aqui, muitos aqui talvez não estejam muito familiarizados com as palavras, público-alvo e persona. O público-alvo é uma, algo abrangente. Ah, eu tenho nessa cidade X milhões de pessoas, é, percentual de homens é esse, percentual de mulheres são esses, aí da faixa etária é esse, renda per capita. Isso é público-alvo. Quando a gente vai para persona, a gente constrói um personagem em cima daquilo que tem a ver com, com relação com o nosso produto e com a nossa mensagem. Então, é, eu sou uma empresa de tecnologia. Eu vendo um SaaS, um produto de plataforma SaaS, né? que são plataformas que você compra e adquire na internet diretamente. Legal. Quem são os compradores dessa, dessa, desse tipo de serviço? Quais são as características deles? Ah, ele é um cara, um gerente de TI, por exemplo. Ah, é, qual é a faixa etária de idade desse gerente de TI para esse tipo de mercado? O que, que ele consome, o que, que ele estuda, onde ele vai, o que ele frequenta. A gente vai construir um personagem. E a partir do, desse personagem que é a persona, aí sim nós vamos determinar o que que, qual tipo de mensagem vai se adaptar a esse tipo de cara. Então, entende que a, a, o marketing ele é extremamente complexo. Sim. E, e aí é a minha briga, né? Não só a minha, mas vários profissionais de marketing é a nossa briga. Marketing digital é só uma pontinha do iceberg. O Instagram, o algoritmo, é só uma pontinha do iceberg. É. tem gente que acerta e ganha na loteria tem tem muita gente mas é, tem que tomar um cuidado com os é, o que a gente brinca de né os gurus da internet que hoje tem milhares mensagens que quem estuda profundamente o marketing entende que aquilo ali é só para ganhar dinheiro e dinheiro de quem não entende compreende acha que aquilo vai funcionar porque isso, o marketing é muito mais complexo muito mais complexo Vou, vou dar um recadinho, é porque o eu, uh, eu, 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 nosso papo tá muito legal. É assim. como eu te falei, eu, eu gosto muito do marketing, então tá sendo um papo bem bacana. A gente vai dar um recadinho aí da Mundo Pet para vocês aí, tá bom? Você já conhece a Mundo Pet? Bora! Aqui você encontra tudo para o seu pet em uma loja super completa e com muita variedade. Toda terça-feira você tem 10% de desconto em todos os produtos na retirada na loja. E ainda você consegue parcelar em até três vezes no cartão, dependendo do valor da compra. Nesse setor você encontra uma variedade de acessórios para o seu animalzinho. E para a saúde do seu pet, eles têm atendimento veterinário, além de banho e tosa. O atendimento diferenciado faz toda a diferença na Mundo Pet. Aproveitei para comprar comida para os meus seis gatos. Ih, mas é muito pouco. Problema resolvido. Venha conhecer a Mundo Pet. Então, gente, vocês já sabem. Amanhã é o dia de você garantir aí os seus 10% na Mundo Pet. Aí, comprando aí é, todos os itens aí que ele precisa. Indo diretamente na loja. lá, Beleza, gente? É... esse é um mercado também fantástico tá? em ascensão, mundo pet eu, ah. um, esse segmento não para de crescer e a tendência é ficar mais, ainda maior é que, eu, é que eu não posso dar spoilers, né? mas essa, essa empresa é uma empresa que está crescendo bastante aqui na cidade é... e o atendimento deles é legal, e eles são muito completos também eu gosto, eu gosto muito da, dos proprietários, né? são muita gente boa. Que isso também, eu acho que fideliza muito a gente como cliente, que se eu for, eu sou uma pessoa. Que se eu for bem tratado no lugar onde eu vou, você ah, volta. Eu, com mento. certeza. Hoje, hoje se fala muito, né? O marketing está muito atrelado ao que chama-se customer experience, que é a experiência do usuário. As empresas, inclusive, antigamente você tinha que ter o CRM. Ainda tem que ter o CRM, que o CRM nada mais é do que uma metodologia de gerenciamento do relacionamento com o seu cliente. Muito, muita gente, inclusive, é, alinha isso diretamente à tecnologia. Ah, eu preciso ter um software de CRM. Não, você precisa primeiro ter um processo de CRM. O software ele vai agregar aquilo que você vai fazer. E isso está mudando. A nomenclatura CRM está saindo de moda, está deixando um pouco o mercado e está começando a vir o SEM. O CEM que é o Customer Experience Manager. Você tem que gerenciar a experiência do seu usuário. Você mantém o um relacionamento com ele, você continua tendo que levantar informações, ter dados sobre ele, sim. Mas hoje é extremamente importante que você tenha a, a, a jornada construída do todo o seu cliente. Desde o momento que ele se identifica, que ele se conecta com a sua marca, seja no ambiente digital, no ambiente offline, até a hora que ele já tem o um produto na sua mão, ele está consumindo o produto e dando uma continuidade. Essa jornada do cliente tem que ser es extremamente especial. Ela realmente tem que ser uma experiência inesquecível. Então, hoje se fala muito do customer experience, que é a experiência do usuário, a experiência realmente do cliente, e você mapear essa jornada e, logicamente, criar mecanismos para que a experiência que ele está tendo com a sua marca seja a melhor possível. E mesmo quando ele tem um problema, que é gente, quem estiver assistindo, cara, o cliente que reclama é o melhor cliente do mundo. Porque se ele reclamou, é porque ele tem alguma consideração com a sua marca, com a sua empresa. Uhum. Uma que ele quer, logicamente, às vezes, né receber um ressarcimento, trocar o produto, que não funcionou assim por diante. Mas o, esse cliente que volta, ele tem que ter um atendimento tão VIP, porque a hora que ele resolver o problema que ele teve, se, de forma rápida, eficiente, em qualquer canal de atendimento que ele queira, gente, ele vai falar bem naquela empresa. Ele não vai deixar de comprar porque ele teve um problema. Uhum. Muito pelo contrário, se ele teve esse problema resolvido muito rapidamente, ele vai recomprar porque ele vai, uma, que ele vai confiar. E vai recomendar exatamente vai recomendar porque por exemplo assim, ó, o mercado livre o mercado livre é uma plataforma que a gente sabe que se der problema é, na qualidade do produto é, é, a não é, entrega a não entrega eles vão te ressarcir o valor então você sabe a gente tem, a gente tem um, uma confiabilidade né, na plataforma que por exemplo a minha mãe ah mas é confiável comprar é mas pode comprar porque se der algum problema você entra no saque deles é rápido e eles agilizam tudo então é uma, é uma plataforma que cresceu muito, acho que principalmente durante a, a pandemia, óbvio, né. Mas é uma marca assim que, para mim, assim é. Eu, eu sei que se eu comprar lá, se eu tiver algum problema, eu não vou eu não vou sair perdendo. Não, essa reputação que as marcas precisam construir é essencial para que a experiência do cliente seja seja a melhor possível. E hoje o cliente quer ser atendido em qualquer canal, né, que é o que a gente chama de omnichannel. Inclusive, uma palestra que eu dei ano passado, no passado no, nos maiores eventos aqui do Paraná, que é o Software Connect, a gente falou da feijoada do Omnichannel. Feijoada. Oh, feijoada do Omnichannel. Eu fiz uma, uma brincadeira. Brincadeira não, mas eu, como, entende, como eu fazer com que as pessoas entendessem o Omnichannel? O Omnichannel nada mais é do que você centralizar todos os contatos, todos os pontos de contato do seu cliente numa só plataforma. Então, você vai entender o WhatsApp, o Messenger, o e-mail, o telefone, todos os canais num mesmo sistema. Para que você centralize os contatos. Não vou falar da feijoada aqui, porque senão a gente vai ficar mais duas horas falando aqui. <laughs> mas a palestra teve esse, esse tom. E esse ano passado, eu fiz uma imersão chamada O Lado Oculto do Marketing. Porque foi exatamente. Todo esse bate-papo que a gente está tendo, eu criei dentro de uma metodologia para que as pessoas entendam que o marketing ele é muito mais complexo do que simplesmente fazer um Instagram. É. Até porque eu não vou falar, não vou dizer qual é a rede social, mas assim, tem uma rede social que eu acho assim que as pessoas, é, principalmente as pessoas, a gente que é um pouco mais jovem, assim que eu falo, assim, o público mais jovem investe muito dinheiro nessa nessa plataforma e, e não dá retorno nenhum. Não dá retorno. Eu, eu divulguei o, o meu livro em uma dessas redes e eu, eu divulguei um monte, gastei um monte de dinheiro, claro, na época eu não, eu não tinha esse pensamento que eu tenho hoje até para ver resultados. Mas sim, se você for ver, não dá resultado nenhum e as pessoas perdem muito dinheiro nisso eu acho assim eu queria saber assim, se, se tem é, algum, alguma plataforma que você conhece ou, ou tem que ser é, por eu estou conseguindo colocar em palavras assim um meio assim que onde as pessoas realmente tenham esse retorno assim para quem é pequeno porque é claro indústria grande tem tem capital para para pagar para para criar um novo conceito ter uma equipe especializada eu vou te falar que a grande gasta tanto cuidado que se você errar a campanha, você está na rua. Hum. <laughs> Entendeu? Quanto pequeno às vezes não tem resultado, joga dinheiro fora, se você fizer isso numa grande indústria, numa grande empresa, você, você vai embora. É extremamente complexo você realmente quando você olha para investimento. Uma que marketing não é custo, é investimento. Sim. Agora, a gente volta para todo o começo lá da, da nossa conversa, Rafael. É a pesquisa, é o entendimento se ali está teu público, se realmente existe possibilidade de ganho. Tem que, saber, aí tem que ter um bom profissional de tráfego pago, porque quando a gente olha para a web hoje, olha para a internet, por digital, a especialidade do tráfego pago tem que ter, ter muito cuidado, senão você vai jogar dinheiro fora. Vai realmente dar vários tiros. Então, o estudo de novo de viabilidade de se eu vou investir dinheiro aqui ou ali é essencial antes de colocar o dinheiro. E aí, se, cases na internet tem um monte, Inteligência artificial hoje te ajuda muito a decidir o caminho que você vai. Ela consegue te dar respostas e ela não vai te dar a resposta do que você. para onde você tem que ir. Ela vai te ajudar a te mostrar os caminhos que deram certo e deram errado. Nossa, até para até, até, até nesse sentido. As inteligências artificiais hoje, como o Bing do Microsoft, o ChatGPT, né, as versões pagas, inclusive, do ah, ChatGPT, elas são fantásticas. Elas te dão nortes absurdos de como você pode é, elaborar uma estratégia. Mas aí vem para algo que é extremamente importante e que a grande maioria ainda está com dificuldade de não entendeu. Para que a inteligência artificial te entregue informações que sejam realmente que valem, vão valer a pena e conteúdos, estratégias te ajudar na elaboração da estratégia, você tem que dar inputs muito poderosos, que é o prompt que a gente chama. Então você precisa escrever e contar uma história para a inteligência artificial completa. Baseado em pesquisa, com embasamento, contando a história do seu produto ou serviço, que seja o que for. O prompt que você dá, que é o que a gente chama, que é o que você vai escrever ou vai falar para a inteligência artificial, ela tem que ser muito completa. Ela tem que, ter, tem que ser muito assertiva. E aí a pessoa tem que ter um bom vocabulário para isso também. Então tem que estar tá lendo, tem que estar tá pesquisando, tem que estar tá realmente bem atualizado para dar esse prompt. A IA vai te ajudar muito, mas o prompt é o principal caminho que você dá para que a IA te ajude em algum caminho. Então, funciona muito, mas muito bem. Uso em vários momentos do, do, do dia a dia hoje, do meu cotidiano dia a dia, porque ela me ajuda a trazer insights extremamente importantes. Eu vou pegar um case, por exemplo, isso dou no, dou no, dou no, de 2021, 2022 para 2023. Eu era gerente de marketing de uma empresa de tecnologia e nós fomos para a Fórmula 1. fomos patrocinar a Fórmula 1 via de forma regional em comercial na entrada do, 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 do programa. E eu estava conversando com a minha analista de conteúdo, e eu falei assim, Poxa, a gente precisa fazer uns posts alinha alinhando Fórmula 1 com o nosso produto, com a nossa tecnologia. Dela, de nossa, mas como é que eu vou fazer isso? Eu nem entendo de Fórmula 1. Eu falei: Bom, primeiro pesquisa Fórmula 1, entra no site, descobre um pouco, e depois a gente volta a conversar. De ela foi, eu não consegui encontrar elementos. Eu falei assim: Legal, agora eu vou te apresentar o chat GPT Dela, não, mas isso não serve para nós. Eu falei, serve. A gente escreveu algumas coisas relacionando o que a gente gostaria entre a Fórmula 1 e o Omnichannel, que era na época. Mas, no caso, daí essa versão no Pro, no caso. Não, na versão gratuita. Na é gratuita. E, assim, hum. a gente pediu para o chat entregar para a gente insights. Então, primeiro eu contei... A, a gente escreveu sobre o Omnichannel, falamos sobre a Fórmula 1 e tecnologia, junto com, batendo um papo com o chat EPT. E chega um momento que você disse assim, tá legal, agora eu preciso de insights para publicações. Ela não traz pronta. A, a, o post. Não traz o post pronto, nem, nem nada. Mas ele traz insights que a hora que você olha, foi legal, não tinha nem percebido isso. Dali você retira aquela informação e aí você parte pro conteúdo. Agora eu tenho o início, a ideia. Da partir da ideia, daí você desenvolve o resto. É. Eu vou falar pra você que eu conheci por conta do Rian. É, e ele é, ele é muito bom, porque às vezes sim. Eu sou uma pessoa que às vezes assim, não, é, não é que eu não tenho ideia, mas eles precisam aquele. Sabe, e, e eu já usei, eu já usei ele só para me abrir a minha cabeça. Não que eu usei aquilo na prática, não tipo assim. Ele só me deu um start do que eu poderia fazer, e através daquilo eu construí um negócio muito legal. Profissionais é. e empresas que estão muito com é, receio ou uhum. medo ou achando que você está usando a inteligência artificial para passar a perna, o que for, essa é uma, uma visão muito retrógrada. A internet, eu acho um salto que quando a gente olha para a história, a história ela diz para você que, o que vai acontecer com determinados elementos. Quando veio a televisão, se falava que as pessoas iam ficar alienadas, uhum. que tinha mensagens na, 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 nos comerciais, que tinha um monte de coisa que a, a televisão ia deixar as pessoas alienadas. Quando veio a internet, meu Deus do céu, o que, que é isso? É. O início da internet foi para que, que, que serve? Tem uma mensagem do Bill Gates... Numa entrevista no final da década de 80, que ele fala da internet, que várias coisas acontecendo, num programa de televisão nos Estados Unidos, e as pessoas riem daquilo. Porque elas entendem aquilo como piada. Como aquilo não fosse acontecer. E ele tá, falava de portais, ah, vou acompanhar os esportes na internet. Gente, quantos canais no YouTube não transmite jogos esportivos ao vivo no mundo inteiro hoje? Quando vem a internet, mesma coisa. Para que, que serve? Não. Bloqueia acesso à internet nas empresas. A empresa não tem que ter acesso à internet. Alguém consegue trabalhar hoje sem internet? Não. Ninguém. E a, e a inteligência artificial, a, a, a IA, como veio no, no formato que o ChatGPT trouxe nesse formato, a IA generativa, gente, é uma realidade. O bloqueio, o não utilização, lógico, você tem que então, cuidado, ela também erra. Ela também te dá informação errada. Ela também pode cometer erros. Então você precisa estar. Tá, e aí que vem aquilo, você precisa ter embasamento, estudo, você tem que saber do que você está falando. A IA ela vai te, ela vai ser um parceiro. Tem uma frase que vários, vários executivos, profissionais do mercado têm falado muito, que é assim: a IA não vai roubar seu emprego, mas alguém que entende de IA vai ocupar seu cargo. Hum, é é atrativo diferenciado. Exatamente. Né? Mas da mesma forma que, assim, se você for ver ali a, a Revolução Industrial, ali você vê que as pessoas falavam: ah, é, assim, se você for ver é, quando foi e aonde ela chegou, ainda assim as máquinas precisam de ser humanos é, mexendo nelas, né? Claro, eu assim, eu acredito assim, que talvez. É, talvez não. Eu escutei uma história uma vez de um, de um putz, agora não vou lembrar qual é, assim, exatamente como foi, mas que era de uma pasta de dente. Ah, a máquina ela vai fazer aquilo continuamente né ela não vai ter uma ideia nova ah, precisamos evoluir nisso esteticamente visualmente tamanhos né mas se e... você perguntar para ela ela vai te responder Ou, se você trouxer elementos para ela ela vai te responder você assim, olha o público está mudando uhum. o público era esse agora o público é esse aqui o comportamento de compra está mudando o canal agora é esse aqui esse ensaiado o que, que eu posso fazer ela vai te trazer insights então, mas assim, é, esse eu, eu falo assim, mas, mas ainda assim tem que ter alguém que está alimentando, né? Uhum. Mas nesse caso assim, era, era, eu não sei se isso era é, verdadeiro, mas foi assim que o era um dono de uma empresa de pasta de dente e eles estavam estagnados assim, não tinha um crescimento e estavam ali do que jeito. Daí um, um tiozinho da limpeza pega e fala ei, por que, que vocês não aumenta um pouco o a entrada ali no caso. O, Aliás, a, aonde a, a sai? A saída do, do, do passe de dente. Isso, porque daí o cara falou, ué, mas por quê? Porque assim, a pessoa, quando ela for espremer para escovar o dente, vai sair mais. E quanto mais sair, ela vai consumir mais o produto. E, assim, claro, daí, eu não sei se isso era uma metáfora, ou né? mas fala que daí as vendas aumentaram, não sei quantos por cento. Mas, então, assim, eu acho que por mais que ainda a gente tenha essas ferramentas, eu acho que o ser humano ainda, ainda assim é essencial. Ah, não, não, não tenha dúvida, isso não muda. Mas a, a, as inteligências artificiais, elas vão tornar nós mais humanos. As operações, o que é operacional, hoje nós somos ainda muito operacionais. Nas empresas, é, tem muito processo ainda que é operacional, que é repetitivo o dia todo. Inclusive áreas, por exemplo, como contabilidade, fiscal, cara, é um processo. As IA's vão substituir esses processos para tornar as pessoas mais humanas novamente, para que a gente possa pensar realmente, possa trazer a criatividade novamente. Uhum. Né? O, nós somos hoje treinados para ser operacionais, desde a escola lá no primário até a faculdade. Nós somos treinados para sermos operacionais. Nós somos máquinas hoje no passado inclusive nem se fala era mais ainda né os filmes do Charlie Chaplin apertando o parafuso uhum. são sarro mas por quê porque o ser humano estava sendo treinado para ser máquina agora a máquina ela vai fazer com que a gente se torne mais humano a gente vai ter que ser mais criativo a gente vai ter que buscar mais informação a gente vai ter que ser diferente então as, as inteligências artificiais elas vêm com esse propósito né uma que puta é uma tecnologia fantástica né tem muita regulamentação, tem muita coisa que precisa ser feita. Não vou trazer aqui o lado ruim disso, não. Vamos trazer só o lado positivo. Ela vai realmente somar muito as, a, a vida das pessoas e vai fazer com que a gente se torne mais humano. Lógico, ou você acompanha, ou você fica para trás. É. Isso é uma consequência. Aí isso não tem o que fazer. Ou você quer acompanhar e continuar, ou você vai ficar obsoleto e vai ficar para trás. É. Mas eu queria agora é saber um pouco mais assim sobre. É, a tua parte ali que a, é, a gente colocou ali na nossa mensagem de quando você vinha em relação às suas colunas, assim que é uma coisa que eu acho fantástica, eu queria que você falasse hoje, hoje você está é, na rede Massa, né? no portal Massa News e na Folha Curitiba, né? E eu queria assim saber como que foi esse processo, como que foi o convite, como que é, é a sua jornada aí com, com essas colunas, como que funciona, assim? Bom, a, a, o primeiro convite para escrever foi de um outro veículo, que é a Tribuna do Paraná. Veio pelo Eduardo Luiz, que é um, um profissional que eu conheço há muitos anos, amigo, inclusive. Fiquei um tempo lá e depois teve o convite para a Rede Massa. Escrever uma coluna é um exercício semanal. Eu preciso estar toda semana escrevendo sobre marketing e tecnologia no portal da Massa News. Já deixo um abraço a todos os amigos da Rede Massa. Minha Nos acompanho. É, cresceu absurdamente recentemente, vem crescendo cada vez mais. Líder e audiência em vários programas atualmente. Né? contratou um, um crivo de jornalistas, aí o amigo Sandro Dalpico, Fernando Parracho, cruzei com o Sandro Dalpico os dias no, super, não, no, no shopping, achei um sarro. É, primeiro que, assim, no começo, Rafael, foi muito difícil. Eu levava 4 cinco horas para escrever um texto de 900 palavras. Uma página e meia de Word. Porque era um, foi, até você se acostumar que você precisa escrever... E que os temas têm que ser bons, tem que chamar atenção, tem que, que ter referência, você precisa estudar para poder entregar um conteúdo legal. E aí você traz o teu, Porque aí quando a gente fala de coluna, você tem que trazer o ponto de vista do colunista. Não é você trazer somente é, a teoria aplicada Sim. à prática. Não, tem que ter o lado, né? Qual é a minha visão sobre aquilo que eu estou escrevendo? No começo foi muito difícil, eu parava às vezes no domingo. Como eu tinha que entregar um, um por semana, eu parava e ficava 4, cinco horas. Meu Deus. Eu reescrevia o texto várias vezes. E às vezes saía a publicação e olhava assim: Nossa Senhora, não ficou legal. Não estava do jeito que eu queria, ficava isso, frustrado. Isso já me lembrou o Joe Grogan, do Marley e eu. Já Já, já. Que ele é colunista, né? ele fica muito frustrado. Então, eu, é, Imagino, no começo foi muito disso. Depois, ao longo do tempo, fui me acostumando a escrever. Né? Voltei a, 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 ao hábito da leitura, né? me atualizei, passei a me atualizar mais ainda. E olha que interessante, né? a coluna ela fez com que eu me tornasse um profissional melhor, né? tendo que realmente buscar mais informações. Hoje, uma hora e meia, eu escrevo texto, às vezes até menos. E aí, lógico, criei durante a, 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 hoje, durante a minha rotina: é o que? Algo que aconteceu na semana. Dentro como eu estou, atuo na área, estou na área diariamente. Putz, aconteceu algo nessa semana. Putz, isso aqui é interessante para a coluna. Isso aqui hum. eu quero escrever. Já fica na, na mente. Aí lógico, né? Eu utilizo a tecnologia a meu favor, já vou no meu bloco de notas, puta, escrever sobre isso, mando um recado para mim mesmo no WhatsApp, não esquecer não, esse termo. Tem um grupo. É, um grupo para mim mesmo. Eu também tenho meu. Né? Faço, falo comigo mesmo, uhum. já fica a lembrança, chego em casa, abro o note e faz o texto. Reviso, né? Eu olho, não sou um cara exper experto em português, então hoje, por exemplo, antigamente eu usava alguns softwares no Google, hoje eu já jogo no, no Chat GPT, eu escrevo o texto assim, corrijo o português. Cara, uhum. ele me entrega o texto todo. Ele me diz onde eu errei, onde está errado no texto, até para que eu possa aprender. Exato. Então, ele vai apontar todos os erros de português Foi falei: legal. Reescreva essa frase. Ele vai lá e corrige aquela frase. Ficou legal? que é esse. Aí tem um trabalho muito muito interessante, porque você fica revisando o seu próprio texto várias vezes. Eu não coloco o texto inteiro para ele revisar. Eu dou essa frase. Ele revisa. Ele me reescreve a frase de algum corrige no português. Eu encaixo a frase, vou olhar se realmente o começo e meio e fim do texto ainda está correto. Poxa, legal esse aqui tem mais um erro, e assim vai eu uso a tecnologia a meu favor para que eu possa desenvolver o texto não deixo a IA escrever por mim porque Sim. tem muito de mim dentro do, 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 do da coluna e a coluna do Massa News é uma delícia de escrever é, é o jornalista inclusive o Gabriel que é o o Gabriel Santini que é o jornalista que cuida do portal ele quando eu mando a coluna para ele por e-mail ele responde assim Cara, eu nem imaginava sobre isso, nunca tinha pensado sobre esse tema. Eu acho que o jornalista lá na ponta, quando ele para para ler o meu texto, ele diz diz: assim, que massa, que legal, que diferente. A visão dele, como jornalista, que é uma outra área, é diferente, né? Mas no caso, ah, tá. No, é, mas no caso, ele é digital? O, o, a Massa News 100% digital. Ah, digital? É, portal, vai para as redes sociais, né? Vai tanto para a rede social do Massa News quanto para o portal. E, logicamente, eu também replico nas redes sociais, né? a antiga tribuna quando eu fazia a tribuna a tribuna saía impressa inclusive tinha ah gente eu, eu... eles falam é, sobre sobre o impresso né que ele eu, eu eu desculpa eu não acredito que vai acabar o que, ele que virou eu... artigo de luxo é porque eu acho que o, o papel é diferente é de você pegar eu assim jornal claro eu leio muita eu sou muito viciado em notícias é, eu, eu eu fiquei muitos anos sem tv eu fiquei acho que uns Cinco anos sem TV, até tanto que o Ria brinca comigo que é assim: Ah, você não tinha TV, né? Então, e eu sempre soube de tudo, por quê? Porque eu sempre li muito. eu sempre gosto, eu gosto muito de, de notícias, mas assim, bem variados os temas. Tipo, ah, não sou só, só um tipo de, de leitura, mas o papel ainda me encanta. Se, tipo, se tiver um jornal, eu, o cheiro do papel, ele. Não sei, é alguma coisa assim que mexe comigo, assim, o cheiro do papel, você folhear, você olhar as fotos. Tanto é que eu tenho muito contato aqui com o pessoal aqui do Popular, é, que é o nosso jornal aqui da cidade. E eu acho incrível, assim, tanto é que todas as vezes que já saiu alguma matéria minha, eu tenho todos eles guardadas. Natural. A gente hum. coleciona, né? Eu guardo os hum. links lá das minhas matérias. Então, a coluna de massa. E aí, a coluna, o foco da coluna rede massa é falar de marketing. em vários momentos, marketing e tecnologia. Hoje você não pode mais. É, falar de marketing sem ter tecnologia agregada. né? E a Folha Curitiba veio um convite recente também para falar de marketing. Lá eu falo sobre o lado oculto do marketing. Então, eu trago um elemento a mais no nome da coluna, que é uma construção minha, o lado oculto do marketing. Tem vários livros, outras publicações que se nome, mas estou é, é, utilizando esse tema exatamente para falar de forma diferente sobre marketing. É. Mas deixa eu, só deixa eu só dar uma interagida aqui com o pessoal de casa. O Fred Lima falou, boa noite, Rafa. Ah, direto do Pará, ó. <laughs> A minha mãezinha maravilhosa está acompanhando aqui. A minha mãe, quando não está no, no sítio, está acompanhando a gente, porque lá não pega muito bem a internet. Beijo, mãe. Que bom que bom que você está assistindo. A Maria Rosângela mandou aqui um: Olá, boa noite. Oh, o Fred me falou aqui um, um abraço é, de Belém do Pará. É, Leandro Campos mandou: Boa noite, sucesso, obrigado. O, o Bruno mandou aqui: Bora, Rafa, cheguei. Isso, que bom que você está aqui. O Leonardo Afonso aí que. É, fez a doação aí de, do Pix para a nossa arrecadação de bis aqui também. Está tá assistindo a gente, acompanhando. O marido da minha sogra que mandou boa noite a todos e um ótimo pode Isso aí está sendo um ótimo pode porque sensacional. Estou gostando bastante. A Alda também, que é do, do Pará, mandou aqui boa noite, Rafinha. Tô aqui já com muita saudade. Ah, vocês também estão fazendo muita saudade. Já estavam passeando aqui, vieram ficar 20 dias aqui do Pará. Olha só. Aí trouxeram um monte de coisa do Pará. É, Peixe, é, açaí de verdade, porque o açaí de lá é de verdade. É diferente, né? Eu, eu gosto muito, você já experimentou? Cara, eu não sou fã de açaí, não. Não consumo, <laughs> não sou não sou não sou E cupons, você gosta eu também? Não, também gosto. não. Não açaí, ah, eu adoro. E eu, como, eu tomo açaí sem nada, só, é só ele batido, assim, como se fosse uma vitamina sem açúcar, sem nada. Mas é muito bom. A Keila Soares, que é a minha cunhadinha, que tá aí tocando o projeto dela, do estúdio dela, também tá aqui é, sintonizado da gente, ó. O pessoal da Mundo Pet estava falando sobre eles aqui, né? Sobre a ascensão. Também estão acompanhando. Isso aí, ó. Já deu o aqui para a galera. É, eu que. Uma coisa que eu eu li que você me mandou que eu achei bem interessante isso é uma frase que inclusive eu usei para um livro meu que eu tenho eu tenho um serve publicado, né? Que é um um livro de é, infanto juvenil, né? Uma pegada de Harry Potter, Senhor dos Anéis. Mas eu tenho um, um romance é, escrito chamado uma notícia chamada amor. Ele é mundo real, né? Contando a história de uma senhora que por acaso eu conheci e, e, eu, e eu usei esse da grama do vizinho ser mais verde do que a tua. E eu lembro, eu lembro claro, foi o que escrevi é, que eu falo assim que a, a grama do vizinho ela pode ser mais verde do que a sua se você acreditar que ela pode ser mais verde. Mas não, a tua também pode ser tão verde quanto a dele. É só você correr atrás. E eu queria que você falasse um pouco é, desse, desse vídeo, porque eu achei ele muito interessante, me identifiquei muito com ele, e tanto é que eu já fiz isso com a minha mãe, e a minha mãe, hoje em dia, ela, ela faz essa mesma aplicação que você fala nesse vídeo, na vida real, por conta de mim, que eu falei para ela. E eu queria que você falasse um pouco sobre é, esse cenário mercadológico. Quando, a gente, quando eu trouxe, esse era o primeiro tópico do, do, da imersão lá do culto do marketing que é a grama do vizinho, a mais verde. Uhum. O que acontece? Muitas empresas têm seu departamento de marketing, às vezes mais complexo, os outros nem tanto e tudo mais, mas eles sempre tem aquela mensagem, o empresário, o empresário sempre fica olhando assim, ah, mas o Instagram do, do, do concorrente está mais bonito, o site dele é mais bonito, o site dele tem isso. Ah, por que, que o meu concorrente cresce e eu não? Então, você, a gente está sempre olhando a concorrência, né? e isso gera umas vezes até frustração na forma como a gente olha a concorrência lá fora. Fala, então, mas espera aí, Deixa eu olhar para dentro de casa. Né? E outra, deixa eu olhar a grama do vizinho para entender o que ele está fazendo de bom que eu não estou. Só que eu não tenho que olhar com frustração. Eu preciso entender esse cenário mercadológico do, do grama do vizinho e olhar realmente todo o meu ambiente externo, compreender para que eu possa ser melhor. Eu sempre falo assim, gente: hoje não tem por que você publicar uma foto feia. Hoje você tem equipamentos na sua mão. Exato. E um monte de vídeo no YouTube que te ensina a fazer uma foto de qualidade, do nível profissional. Lógico, o profissional vai ter outros elementos que vão deixar tão bonita, mas, poxa, eu não tenho dinheiro para investir. E aí eu fico naquela frustração. Lembra que a gente estava falando do mercado local, que vem às vezes grandes empresas, pequenas empresas, o cara não cresce, o cara não acontece, o cara fica realmente na sua? É porque ele está olhando que, o, o mercado e ele não está percebendo que ele também pode fazer igual ou até melhor, com menos recurso. Só que ele precisa ter força de vontade. E ele precisa entender como fazer, aprender a fazer e olhar o cenário. Ele precisa pesquisar o mercado. E a, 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 a grama do vizinho tem toda essa questão da pesquisa, da imersão em pesquisa. Eu preciso compreender o que o mercado faz. De repente, o meu concorrente, é, que eu acho que é o meu concorrente, porque de repente ele vende um produto muito semelhante ao meu, só que o público dele não é o mesmo que o meu. A persona não é a mesma que a minha. Mas ele está dando certo e eu estou copiando ele. Eu estou copiando ele, só que o meu público é outro. Uhum. Você pode ter um bar igual, que toca sertanejo igual, mas o público de um é diferente do outro. Por alguma característica do negócio: seja a localidade, seja o volume da música, seja o que você oferece de, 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 de petisco, de porções, assim por diante. Você pode ter por, por, é, clientes diferentes para o mesmo tipo de negócio. Por quê? Porque alguma coisa dentro daquele negócio atraiu aquele público. E não quer dizer que você tenha que fazer igual ele, sendo que o teu público é outro. Você não emergiu, você não foi pesquisar, você não foi olhar teu público. Aí você fica olhando a grama do vizinho, que está mais bonita, que está mais florida, e esquece do seu e não presta atenção em coisas básicas. E aí entra de novo a análise SWOT. Isso faz parte de um, de um contexto de pesquisa, de entendimento de mercado, de olhar a grama do vizinho, mas olhar com bons olhos. O que, que ele faz? Outra, quem que é a persona dele? Como é que eu vou identificar quem é a persona dele? Eu vou entender o que, que ele publica, o que ele escreve, que tipo de canais que ele utiliza, onde ele está mais presente. Bom, mas ele tem mais seguidores que eu no Instagram, é legal, mas é só isso? Não, uhum. tá engajado, tem comentário, tá curtido, tem compartilhamento. Hoje você tem ferramentas que te auxiliam para olhar. Vou pegar o LinkedIn, por exemplo. O LinkedIn comercial, em company, que tem tá no LinkedIn para as empresas, você consegue colocar lá o teu concorrente você consegue ver o engajamento e o crescimento do teu concorrente. É, mas são ferramentas muito que hoje em dia elas, elas saíram do, do normal, né? O próprio Google. É, é, a gente não comentou aqui, eu vou falar, que senão minha, minha diretora vai ficar braba. Eu sou eu o sou Head de Marketing da DBM Call Center atualmente, da Contact Center, uma empresa de Customer Care. Terceirização de serviço de, de, de atendimento, também dentro do Customer Experience que eu, que eu falei para você. E eu estava fazendo exatamente isso durante o dia hoje, que é a análise de concorrência. E quando a gente olha a concorrência, eu preciso olhar os fatores que realmente se importam para o meu negócio. Se tem conexão ou não. E aí eu vou olhar o taxa de crescimento, quanto eu cresci comparado a eles, as ferramentas que a, a, a internet, o Google próprio Google, por exemplo, tem uma ferramenta no Google onde você consegue ver todos os anúncios do seu concorrente. Nossa, não sabia. desse Então, por exemplo, né? Eu sou uma indústria, sou uma empresa de grande porte. Eu estou vendo anúncio do meu concorrente todo o tempo. Bom, peraí, aí, o próprio Google ali me dá uma ferramenta onde eu consigo ver todos os anúncios ativos atualmente. Que tipo de palavra-chave que ele está utilizando? O que que ele está? Que tipo de, de, de publicação, que impulsionamento que ele está fazendo? Se está na rede social também, porque ele vai aparecer. O próprio Google tem ferramentas gratuitas para você fazer essa análise, né? Você comentou do tráfego pago lá de de venda Sim. e tudo mais. O Google consegue te dizer isso? Putz, o que, que aquele meu concorrente está fazendo de anúncio? Né? Aí, aí você pega algumas situações assim, empresas do mesmo porte. Nossa, Rafael, quanto eu vi isso no, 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 na minha vida de carreira é, é impressionante nos últimos anos. É, empresas do mesmo porte, com o mesmo faturamento muito parecido, muito igual, mesma persona, mesmo público. A uma tem o que a gente chama de cultura do marketing. Ela faz marketing, ela entende o investimento de marketing. A outra vê marketing como custo. Uma investe 50 mil por mês no AdWords. A outra investe 2,5 com uma dificuldade extrema e ela acha que está jogando dinheiro fora. Uhum. A que investe 50 mil não para de crescer. E o cara que investe os 2.500, ele quer ter o mesmo resultado que essa que investe 50. Só que o empresário, e às vezes muitas vezes, ele está tão cego que ele não vai ver que esse, esse, essa, essa, essa empresa que gasta 50 mil no AdWords tem 15 campanhas, 20 campanhas no ar. Ele acha que é uma só. Que com um investimento só ele fez aquele barulhão. Não, ele tem vários, tem 15, 20, 30, 40 anúncios no ar. Picotados, pequenos e regionalizados. O cara pega essa, essa verba de 2.500 reais e põe no Brasil inteiro. Isso daí não. É. É uma população de 200 milhões de habitantes. Você vai impactar muita gente que não serve para você. E aí, outra coisa que. Gente, é, é, Rafael, isso é, é, é regra. Toda, a Coca-Cola nasceu numa cidade pequenininha no ambiente ali, foi crescendo, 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 crescendo. McDonald's é a mesma coisa. Tem o filme Fome de Poder que conta a história Muito do McDonald's. Muito bom, por é sinal que já assisti. McDonald's também, pequenininho. Uhum. Aí veio o cara lá, vamos virar franquia. Tinha visão, né? Tinha visão, foi aumentando, aumentando. É, pô, a mesma coisa. Vou vender computador aqui no, no, na minha região, vou vender pro uhum. meu vizinho. Ele foi batendo na porta de comércios lá para ele poder vender computador. Se você não consegue ser grande onde você tá, esquece de querer ser grande pro resto do Brasil. Faz a tua lição de casa. Tem uma. Isso, desculpa te interromper, mas Fica tem vontade. uma coisa que eles falam, assim, que se você quer ser um. Claro, minha área mais é mais ser artista, né? Mas assim, se, se você quer é, ser famoso, você tem que primeiro ser famoso onde você mora. E aí já isso já mata a charada. Não, é, eu, às vezes eu, eu vejo algumas, algumas pessoas. Nossa, eu estou investindo no tráfego pago, né? sou um manicure, por exemplo, uhum. né? tem alguns pequenos negócios. É, e algumas pessoas às vezes me procuram, me pedem ajuda, eu falo assim, você mora onde? Ah, mas outro lugar, você já bateu em toda a tua vizinhança? Às vezes a pessoa mora no condomínio com 600 apartamentos. Os 600 apartamentos, sabe o que você faz? Ah, já joguei no grupo do WhatsApp. Deu... Meu amigo, não é só isso. Uhum. Você já bateu na porta, você já foi no final de semana? Você mora no condomínio, você pode entrar é, é, nos blocos. Vai bater lá na porta. Oi, tudo bem? Ó, trouxe um, um brindezinho aqui, um voucher, um desconto. Fala com as pessoas. Leva um cartãozinho. Aborda as pessoas, joga na caixa de correio, faz uma cartinha para cada um. Vai visitar a sua vizinhança. Então, às vezes, até empresas médias, menos de milhões, né? empresas que estão aí é, é, realmente com 50, 100, 200 funcionários, o cara quer fazer um barulhão na internet, no marketing digital, achando que ele vai ficar rico. Mas na própria cidade ele não é visto. Eu tenho um case recente de uma empresa, não vou citar o nome aqui, uhum. mas que é exatamente isso. É, não fez o beabá, o básico. Falei, cara, as pessoas passam na frente da sua empresa e você não sabe o que, que você faz se quem passa na frente da tua empresa não sabe o que você faz, adianta você querer fazer anúncio lá para São Paulo, lá para o Rio de Janeiro, lá para Minas Gerais, esquece. Constrói tua marca regional primeiro. Cara, isso esse é o básico do básico. Tem cases que o cara estourou da noite o dia, tem, mas isso é, é minoria. É, é... Teve um, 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 um... eu vou trazer para o ambiente do futebol. O Alex fez um estudo muito muito apropriado no Brasil logo que ele se aposentou onde ele coloca que 4% apenas dos de todos os jogadores de futebol no Brasil ganham acima de 10 mil reais. Só 4%? Só 4%. O resto não chega a ganhar 10 mil reais por mês. Ou seja, né? é minoria que chega no topo. É minoria que acerta do nada. O resto tem que competir de igual para igual com um monte de gente. E você está nessa competição. Então, cara, trabalha certinho a tua região. Seja bom e forte onde você está. E, vai, e aí, você vai ampliando. Quanto mais. E a internet é assim. Eu, todo mundo fala assim, né? A internet tem limite? Tem. Ela tem total limite. A, a Amazon, por exemplo, ela tem limites de, de investimento em algumas regiões, regiões. Por quê? Porque ele sabe que ele já atingiu o público. Que ele já chegou onde ele queria. Hum. E, e são empresas assim que é, são do, no mundo, né? E assim, é, eu acho assim, que o, o marketing dele tem que ser tão bem trabalhado, porque senão isso pode trazer consequências graves, né? É, o dinheiro sai pelo lado, ralo, né? É verdade. Mas deixa eu só dar um último recadinho aqui é, do nosso parceiro aí, Posto Cordilheira. Hoje eu vim mostrar para vocês o Posto Cordilheira, que fica na Avenida das Araucárias, em Araucária. Além de ter o melhor preço da cidade em combustíveis, tem uma loja completa e um atendimento totalmente diferenciado esperando por você. Pensando na saúde do seu carro, aqui você troca o óleo em até três vezes sem juros no cartão. E de segunda a sábado é servido almoço, todo dia um cardápio diferente. Hum, e pensa numa comida deliciosa. Na conveniência você encontra bebidas, salgadinhos, doces, acessórios e brinquedos, além de uma panificadora completa. Ah, caso você não queira entrar na loja, você pode pagar sem sair do conforto do seu carro. Venha você também pro posto Cordilheira. Então a gente já sabe que aquele almoço gostoso você encontra lá no posto Cordilheira. É, o preço lá é acessível. É, tem vários é, serviços lá. Então a gente, chega lá no posto Cordilheira e fala que vocês viram aqui no Pode Beleza? É, a gente tava falando já hoje sobre pesquisas, né? E até o, o meu sogro que mandou um, um uma, uma mensagem ali no no, no e assim eu acho legal porque é, eu convivo com uma pessoa que trabalha na, na linha de frente por exemplo você falar ah, vamos botar alguém ali em frente ao Burger King ou ao McDonald's hum. para entender o público e ele trabalha é, nessa frente então tanto quanto política é, quanto marcas é, até já fez até serviço até para a Senepar então para para ter base. assim E eu queria saber, assim, no caso, é, esse tipo de pesquisa, no caso, tem empresas que vendem é, já prontas? Porque a gente sabe que existe muito hoje. É, é, assim, eu já escutei muito isso: que o Google, por exemplo, é uma das empresas que mais tem pesquisa. Pra, tanto, acho que talvez na, na versão gratuita, na, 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 na versão paga. Né? Porque, vamos por se você hoje falar aqui, você falar aqui, ai, nossa, eu estou pensando em comprar uma geladeira nova. Isso é o tráfico pago. <laughs> isso de é uma repente, bela estratégia de tráfico pago. De repente você entra aqui, tá vendo todas as, as geladeiras que você quer. Mas eu queria remeter esse, esse assunto numa outra coisa que eu acho muito que eu achei muito interessante no seu vídeo que eu, eu como eu te falei eu ensinei isso para minha mãe. Por exemplo, que você fala no seu vídeo que por exemplo as pessoas hoje elas estão é, elas têm um costume muito de ir na loja física, mas não para comprar na loja física. Elas vão lá para conhecer o futuro produto que ela vai comprar via internet. Isso a gente chama de digital. Hum. Tem um nome disso. Chama-se digital, que é uma conexão entre o, entre o digital e o, e, o, e o presencial, né? O offline. O, hoje é muito. As pessoas às vezes elas pesquisam em casa, elas vão na loja física. Eu sou Pega um produto, abre a geladeira, mexe na geladeira, fecha, volta para casa e faz a compra. Hoje muitas... E aí o que acontece? Essa mudança de comportamento, ela impactou muito o varejo. Né? Antigamente você tinha lojas de... de, de né? Vamos pegar aí as grandes marcas de, vare, de varejistas. Lojas enormes, com uns 30, 40 vendedores. Ainda tem muito disso. Tem. Mas hoje o, o consumidor está ligado. Né? Eu, eu Já aconteceu, eu entrava, para comprar a geladeira... No site da própria loja, não, mas está mais barato aqui. Hoje já não acontece. O que acontece? Você já, no preço da loja, já é o mesmo preço que está no site. Ou se não é o mesmo preço, o próprio vendedor consegue fazer a compra para você no site na hora. Porque as empresas começaram a cuidar disso. Só que essa estratégia, o Fidget é extremamente fantástico nessa questão. Porque o, o, o que, aí a gente volta lá na experiência. O que, que as lojas estão fazendo? Elas estão criando ambientes onde a experiência dele de compra no físico seja... Tão parecido ou igual é no digital e vice-versa. Então você tem que fazer essa união. A experiência que você tem com a loja física ela tem que ser igual, idêntica à loja virtual. Ou, e aí é, vem na tal da comunicação integrada também. É a mesma comunicação. É a mesma linguagem de cor. É a mesma aplicação de elementos. Então essa experiência é igual. Então é estre... cara é, é, tem marcas. Quem ia dizer que madeira e madeira ia ter loja física? Uhum, é verdade. Amazon loja física. Você vê um movimento de grandes marcas que nasceram no ambiente digital e tem lojas, e físicas. Tem lojas físicas. Você vai numa. Logicamente, você vai numa loja de Madeira e Madeira, você não tem todas as opções lá. É, eu, assim, eu sei, eu sei que tem as lojas. Eu nunca fui numa loja física, mas é um site assim que eu conheço há muitos anos. E quando. É, eu tinha uma amiga minha que trabalhava no marketing lá, inclusive. Ela trabalhava na parte de. É, acho que. Não, na parte de design, criar. É, é, a parte de arte mesmo, né? Uhum. Então, assim, eu nunca imaginei, como, como você falou, que a ia ter uma loja física. Por quê? O, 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 o consumidor mudou. Ah, por exemplo, ah, desculpa, mas, por exemplo, a Shein, a Shein, a Shein no Brasil, né? Tem Agora loja física. Tem loja física e nasceu na inter era internet, né? 100% digital. Então, é, há uma, é, é, isso chama-se mudança do consumo. Né? As pessoas saem de casa. Né? durante a pandemia, lógico, a gente teve todos aqueles elementos, mas o pós-pandemia as pessoas querem sair de casa, elas querem passear, shoppings vivem lotados, eventos lotados, né? as cidades voltaram a ter vida, e a pessoa passou a sair de casa, e o consumo mudou, ela aprendeu de forma, às vezes, muitas pessoas que não compravam muito no digital, aprendeu na marra a ter que começar a adquirir produtos de forma digital. E por quê? Por conta da pandemia? Por causa da pandemia, foi obrigada. Hum. Quando voltou, né? voltamos a certa normalidade, ele ainda continua comprando digital, mas agora ele sabe que ele pode ir na loja ver se o produto é real, se se adapta à casa dele, se é aquilo realmente que ele gostaria, e assim por diante. Alguns acabam pesquisando na internet e vão comprar na loja física. Outros visitam a loja física e depois vão para casa. Ah, agora eu achei o que eu queria. Porque na internet tem a questão de pegar, nós somos seres humanos, a gente quer pegar, a gente quer sentir, a gente quer cheirar. Então... Mas, é, mas eu acredito também assim que isso vai muito do perfil da pessoa. Do per perfil do consumidor. Por quê? Porque vamos supor assim, tem gente que é imediatista, que é agora, independente do valor. Eu, assim... é, tanto que mudou, inclusive, o e-commerce. O e-commerce, antigamente, você comprava, você levava 10, 15, 20 dias para receber. Aí Por diminuiu para 7. Hoje o mercado livre, às vezes, dependendo da região, entrega no mesmo dia. Exato. Eu já comprei produtos que chegou na minha casa no mesmo dia. Então, a, a, você vê que o perfil do consumo muda. Então, você tem o um imediatista que quer. Mas, puta, eu não tenho tempo de ir até a loja. Quantas pessoas vão comprar no WhatsApp hoje? O WhatsApp é uma ferramenta fantástica. E também, por exemplo, tem tenho uma, tenho uma loja de um, de um menino que vem aqui, que ele é influencer aqui na cidade. E eu nunca imaginei que uma loja de calçado ia vender a Fada Madrinha aqui em Araucária, que é uma loja muito conhecida, tipo, desde que eu me conheço por gente. É, e hoje eles estão vendendo via WhatsApp. Você, você não sei se eles Provavelmente ele deve, algum, algum vendedor deve estar ali em linha, né? É, provavelmente manda algumas imagens e a pessoa escolhe o que ela quer via WhatsApp e entrega em casa. Olha pra você vê a, a pessoa não precisa nem sair de casa, não precisa nem gastar combustível. É, porque vamos por assim também, isso acho que já é uma coisa fantástica, porque a pessoa que, se ela for sair de casa, ela já vai passar em outro, por exemplo, uma loja que tem um monte de comércio, ela já vai ter que gastar. Pô, mas se eu não, mas se eu não for, é, eles me trouxeram em casa, eu já evito gastar o combustível, eu evito gastar o lanche. Então, assim, eu acho assim, que isso é uma estratégia fantástica das empresas. Eu acho que todas as empresas que fazem isso, elas tendem a crescer mais mais ainda. É a união do, fi, do, do físico com o digital. O cara está na loja escolhendo por você. Tirando foto e te mandando. Uhum. Ele está no ambiente físico. Ele não está no estoque. Você está conversando com ele porque ele está no ambiente físico. Então a experiência dele no digital é igual que ele estivesse no físico. Se ele tivesse lá, o vendedor estaria atendendo ele, experimentando, mostrando de forma real. Ele está no ambiente digital, conversando com o vendedor, ele mostrando os produtos, mostrando foto, tirando dúvidas e ele comprando de forma digital, sendo que o produto está no ambiente físico. É. Eu quero te dar uma pergunta. Manda. Isso que ficou na minha cabeça aqui? Eu queria saber assim como que foi é, durante a pandemia para essas empresas, como como que foi o seu trabalho, quais foram as dificuldades, assim, o que que você é, como consultor ali de marketing viu as empresas, é, é, como que foi é, o, a, o posicionamento, é, o jeito que elas lidaram com a pandemia? Porque a pandemia a gente sabe que teve empresas aí no né, no e-commerce que faturaram gigantemente né lucros absurdos claro agora já começou até a aquela curva de cair porque né já está normalizando de novo né eu queria saber como que foi assim é, você assim como que você viu a sua visão bom é, eu percebi que o, o empresário brasileiro ele ainda não acordou para o mundo é, chegou a pandemia ele não estava preparado para atender no digital e o digital já estava em alta Estava muito em alta. Eu fui assistir um, um como eu falei para você, eu participo de várias é, confrarias e uma delas era o um Masterboard. E eu fui assistir dois empresários da área de, de, de restaurantes em Curitiba, não vou lembrar o nome agora deles nem do restaurante. É, e um bate-papo entre os dois. E um disse assim: Eu tinha pavor de internet, eu não tinha site. Quando eu vi, eu tinha que entregar comida pelo iFood. Eu não sabia nem abrir a plataforma do iFood, eu não tinha iFood na minha loja. Hum. É um restaurante mais requintado, classe a, a, em Curitiba. Eu não tinha por que ter iFood. Eu tenho um atendimento top, ó, atendo só clientes de, de, de ponta. De repente eu me vi tendo que uma, fazer embalagem para entregar na casa desses caras. Hoje, isso tem mais ou menos um ano esse, esse bate-papo: 25% do faturamento dele está dentro do, do, do delivery, Imagina. mesmo sendo um restaurante classe A. Eu percebi assim, quando a gente é, tem um livro do Kotler chamado Marketing para o Século XXI. Eu li esse livro, 2010 ou 2011, alguma coisa assim, que eu me lembre bem. E nossa, cheio de novidades. Se você parar para ler aquele livro hoje, você vai perceber que a maioria dos empresários brasileiros ainda desacreditam de muitas estratégias que já deveriam estar olhando. A gente teve muita empresa abrindo, fechando as portas. Infelizmente, a pandemia Sim. acabou prejudicando de várias formas. Mas vários negócios que poderiam ter sobrevivido é porque a cabeça do empresário antes da pandemia era: isso aqui não é para mim, não serve, não atende. Sabe aquela coisa de: é, é, além do, do, ah, não é meu conceito, não é meu público. Tudo que vem novo, nós brasileiros, a, gente, a nossa tendência é deixar para depois. Sempre, né? sempre, sempre. a última hora. Exatamente. Vou falar, quando eu comentei para você do Omnichannel, que é uma estratégia de centralização dos canais de atendimento, isso já acontece nos Estados Unidos desde 2007, 2008. Começou a chegar no Brasil em 2011. Só na pandemia que perceberam que, puta, eu preciso centralizar os canais de atendimento digital. E agora que se olha para isso com mais cuidado. Ou seja, mais de 10 anos depois. Por quê? Porque a gente tem uma teimosia de achar que aquilo não é para nós. Quando a gente fala de tecnologia, de novas... Features, de novas, novas coisas que estão vindo fora do mundo, nós precisamos abraçar, entender, compreender. Foi, pô, peraí, isso aqui também serve para mim. Aí vai na questão de pesquisa, outra, erro tentativa. Vou investir pequenininho aqui para ver se funciona. Pô, de repente vai ficando lá, é 3% do faturamento, 5% do faturamento vai crescendo, 10%. Então, a, a pandemia veio para mostrar para muitos empresários que, um, Chacrinha já dizia, quem não se comunica se trumbica. Cara, essa frase do Chaclin é fantástica. Isso na década de 80. E eu, muitos empresários ainda pensam que eles não precisam fazer marketing. Quem fazia marketing na, naquele momento, no início da pandemia, que tinha canais digitais, que estava na cabeça do consumidor, perdeu menos do que aquele que não tinha nada. Porque aquele que não tinha nada teve que sair correndo. Eu vi grandes varejistas de, de classe C e D em Curitiba que saiu correndo desesperado abrir uma loja de e-commerce. E o cara é um varejista que tem mais de 100 mil SKUs dentro da sua loja. O cara não tinha uma página de e-commerce. E aí o que aconteceu? Ele foi fazer de qualquer jeito, a qualquer preço. Eu vi outros que perceberam, botaram grana alta e, outra, oh, tá, estão recuperando agora o investimento. Investiram lá, 5, 6 anos depois, agora está equilibrando, está tendo lucro. Teve prejuízo durante um tempo, mas não deixou de vender. O prejuízo, digamos assim, ele está se pagando o investimento agora. Não teve prejuízo, mas o investimento está sendo pago agora. Mas porque fez ali no meio da pandemia, mas fez de forma robusta. E aí, de novo, eu gosto de repetir, sempre trazer isso. Não dá para fazer de forma amadora. Porque se você faz de forma amadora, não vai dar certo. Aí você vai culpar o profissional que você contratou, você vai culpar o mercado, você vai culpar a agência que você contratou, porque ninguém serve para você. Mas porque você não fez direito. Marketing não dá para fazer de forma amadora. E deixar de se comunicar com o seu consumidor, com o seu cliente, é voltar para trás. Teve gente que tinha coisas básicas. Pô, tem no WhatsApp todos os meus clientes. Sou uma barquinha e cachorro-quente. cliente chegou aqui foi falou: oh, Ó, pega o QR Code ali, eu mando um oi lá, deixa eu salvar você no WhatsApp, mandar as promoções. Coisas, independente do porte, Rafael, todos têm que fazer. Todos têm que conversar com o seu cliente, todos têm que se comunicar com o seu cliente. Entender o comportamento dele, entender onde é que ele está, o que, que ele gosta, o que, que ele compra na minha barraquinha de cachorro-quente. Aquele consumidor que vem toda vez na semana na minha barraquinha, pelo menos uma vez por semana, ele compra só o de frango com um catupiry, ele compra de calabresa. Qual é o comportamento dele de compra? Quando eu começo a entender, eu posso jogar promoções para ele. Tem um vídeo que circula na internet de um palestrante de São Paulo que ele conta. É, a, a pizzaria, uma pizzaria que estava com baixa, com vendas em baixa. Por algum motivo, e começou a ligar para os consumidores. E pegou ele numa situação de que ele estava chegando de viagem. Só que a pizzaria sabia a, o tipo de pizza que ele sempre pedia, qual era o tamanho da pizza e o refrigerante que ele tomava. E eles fizeram uma promoção: olha, eu te mando a pizza em no máximo 40 minutos, te dou um desconto de X. Assim, ele, por quê? Porque eu conhecia o consumidor, sabia o que ele gostava. Quando você sabe. A, a, final da, na década de 90, quando o marketing começou a aparecer realmente. Mais para o mundo, e principalmente aqui no Brasil, se falava que quem cometia os maiores erros de marketing eram as empresas de cartão de crédito. De cartão de crédito. Cara, se imagina assim, eu sou uma operadora de cartão de crédito. Eu sei o que o meu consumidor compra com o cartão dele. Ele tem todo o histórico, né? Pô, eu, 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 eu assim, eu, a gente, eu lembro que as pessoas recebiam, eu recebia meus primeiros cartões de crédito, quando eu recebia. Vinha lá uma, uma carta de promoção para uma viagem para um, os Estados Unidos. Eu não tinha condições de ir para os Estados Unidos. Eu não tinha dinheiro. O que eu gastava no cartão de crédito era sapato, tênis, roupa e no bar. Uhum. E Eles me mandavam uma comunicação de um produto que eu não vou poder adquirir agora. Ou seja, não olhava o consumidor. Falei, cara, pega tua base de dados, teu, teus clientes, o que, que cada um consome, o que, que ele gosta e começa a fazer realmente comunicações mais assertivas. É, exato porque hoje em dia é, nossa isso me lembrou muito mesmo é, passado você via assim coisas que a gente por exemplo assim de classe média assim é, para ser pobre para palavra, palavra correta não ia ter condição mesmo mas hoje você vê assim hoje você vê que o cartão de crédito ele traz coisas acessíveis ah você ganha 10% de desconto no cinema ah, se você juntar pontos, você pode trocar por dinheiro. Então, assim, no meu ponto de vista, talvez, talvez não. Com certeza, hoje é muito mais assertivo ah, do são, que... São muito mais assertivo. Do que mandar lá uma viagem para os Estados Unidos, que a gente sabe que muita gente não vai ter condição de fazer. E tem um detalhe muito importante aí. E isso, para mim, assim até chega a ser esquisito, porque, às vezes, o próprio limite que a pessoa tem no cartão de crédito que ela recebeu... Não dá para comprar, não dá não para viajar. Não dá, não, não dá para comprar a passagem. Né? Então, a pandemia trouxe muito disso. É, na época eu estava com, com, na, área, na área alimentar, num, num um trabalho num, num grande distribuidor, então foi, ele foi pouco afetado. Na verdade, ele cresceu muito porque ele atendia o que a gente chama de 1 um a 4 checkout são os mercados pequenos supermercadistas, pequenos e médios. Mas a grande maioria dos empresários, e, eu, e eu vou te falar, muitos deles ainda não acordaram para isso: que você precisa estar tá próximo do seu cliente, e você precisa estar antenado no que está acontecendo no mundo, porque vai mudar o a, a, a OpenAI trouxe o chat GPT, olha o que mudou nos últimos dois anos com isso. O metaverso deu uma sumida, mas está voltando. Uhum. Então, você tem vários elementos que trazem a tecnologia, que tem a ver com o comportamento. E a tecnologia muda o comportamento do consumidor. Talvez o, o, o cara que, que mudou a história do mundo no último século foi o Steve Jobs. Né? A gente não estaria com o smartphone hoje da forma como a gente tem se não fosse ele. O cara revolucionou o mundo. Não revolucionou o mercado. Ele revolucionou o mundo. É. Ele mudou o comportamento. Porque imagina... Agora, você imaginou que hoje um celular era, seria capaz de fazer transmissão ao vivo, gravar filme, gravar um podcast, <laughs> né? Nunca na vida, né? Jamais. Você tem, você tem elementos... Eu lembro que meus primeiros computadores, quando pequeno, ainda jovem, é... nossa, era de... 1.2 megabytes. Eu, os, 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 eu sou da época dos, dos disquetes ainda. Ah, eu também sou da época dos disquetes. Então, sim, <laughs> é, disquete. você não guardava nada, não armazenava nada. Hoje você tem uma vida, que está a minha vida. Uhum. Hoje, no celular, está a tá minha vida. Está minha vida profissional, minha vida pessoal, comunicação com todo mundo. Então, assim, a pandemia trouxe esse ensinamento. Aqueles que aprenderam e olharam vão continuar à frente, porque vão manter isso sempre. Aqueles que patinaram, muitos patinaram. E muitos continuam patinando. Porque ainda não entenderam que a comunicação ela precisa ser assertiva. Você precisa estar perto do, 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 seu, do seu consumidor. Você precisa ter uma relação de marca com ele. Seja ele uma marca pessoal, como uma marca pessoal. Uma marca de uma indústria, um produto, um serviço. Você tem que estar próximo dele. Né? Vou olhar o, o ambiente contábil. Quantos escritórios de contabilidade não tem? Espalhado em tudo que é lugar. Grande. Por que, que eu vou escolher meu contador? Às vezes é muito por relação pessoal. Uma indicação mas às vezes pô não tenho ou não gostava não vou pegar essa indicação como é que eu vou me conectar ao escritório de contabilidade tem os digitais hoje tem os tradicionais tem os tradicionais digitais juntos mas eu vou ter que ter uma relação de marca eu vou ter que con conhecer o, o, o contador sabe que o cara gasta no ano ele pode cuidar ele pode ser assessorar ele pode fazer o cara ganhar mais a empresa ganhar mais então tem n fatores hoje você precisa se comunicar a comunicação. Gente, Silvio Santos é o maior exemplo disso. Verdade. Como se né? vendendo. Ca era caneta, né? Caneta, é. né? Tiver os seus banquinhos e tudo mais. Tem vários cases que a gente pode estudar ao longo do tempo, que coisa simples. Tem um cara na Praça Tiradentes em Curitiba. Uhum. A palestra dele hoje não custa menos de 20 mil reais. ele continua tendo a um barraquinha de, de pipoca dele lá na Praça Tiradentes. Só que o que ele fazia de diferente que os outros não faziam. No uniforme dele tinha data da semana. Então ele estava com um avental branco com o no nome do dia da semana era um uniforme para segunda uma para terça uma para quarta uma para quinta então ele tava todo dia com uma roupa limpa ele tinha hum. que estar com a roupa limpa A roupa de quinta-feira era de quinta-feira tava escrito bordado não é diferente né ele tinha um pacotinho que vinha com uma balinha e um pedacinho de de, de guardanapo então o cara comprava a pessoa comprava pipoca ele entregava a balinha com, com, com o guardanapo junto mantendo o preço ele perdia em margem mas o que ele ganhou de consumidor que se identificou com ele, por, por higiene, por entregar um, um guardanapinho com a bala. Então o cara vai na hora do almoço, almoçou, vai lá, pega uma pipoca, está no meio da Praça dentes, está indo para a empresa. Poxa, a bala já está ali. O, o guardanapo para limpar a mão rapidamente já está ali. Então ele criou elementos. Sendo um pequeno pipoqueiro, hoje ele é super conhecido, reconhecido, palestrante no Brasil inteiro, porque ele criou coisinhas simples. E ele olhou para o consumidor. Ele olhou para o cliente, ele entendeu o que o cliente... Ele entendeu o quê? O cara que vem comprar aqui, ele vai entrar no ônibus. Ele vai comer a pipoca vai entrar no ônibus aqui na praça. Então, ele precisa de algo para se limpar. Para limpar ali a mão, a balinha, para ficar não ficar com aquele hálito da pipoca, né? para ter um hálito um pouco mais agradável. Então, ele entendeu o comportamento do consumidor dele e aplicou técnicas bobas. A própria vestimenta. Você chega no carrinho e o cachorro quente, ele está limpinho. Por quê? Porque o uniforme dele está escrito dia da semana. Ele não pode errar. Então... Hum percebe que é, não é difícil fazer amar vontade e não entender que isso faz a diferença lá na ponta é verdade e uma coisa assim que é, eu tenho mais dois assuntos que eu, que eu quero falar antes da gente finalizar mas que eu vejo assim às vezes o cara o, o comerciante começa muito bem e ele acaba que, com o decorrer do tempo ele perde a qualidade e isso é uma coisa para mim que é um grande erro porque se você compra um produto X hoje e amanhã você compra ele já tá diferente o que você vai fazer você já não vai comprar mais e aí eu acho que o empresário às vezes ele ele acaba, acaba pecando muito nisso e eu acho que é por isso que existe muita rotatividade em empresas de é, lanches por exemplo porque às vezes você no início é uma qualidade daí com o tempo o cara já quer reduzir o pre... não quer reduzir a qualidade para para ganhar no preço na margem isso, hum. é, isso infelizmente acontece bem coisa não é nem coisa brasileira coisa no mundo inteiro né mas então, tá eu queria só é, só, pra, só mais dois assuntos para a gente encerrar. Nós estamos é... quase duas horas hein, é, aí, Rafael. Mas está <laughs> muito legal. para mim ficava mais duas, mas infelizmente não dá. <laughs> é, eu queria que você falasse para mim sobre é, o, o Roda de Negócios, que você é coautor. É, falasse um pouco desse, desse projeto teu e dos dois livros que você vai lançar ainda esse ano. Só para dar um... Vamos lá. É, o Roda de Negócios é um livro que eu fui coautor. O um livro foi lançado em novembro do ano passado. É um livro que é, é, é gostoso de ler porque ele faz um contexto geral da empresa. Então ele faz a conexão da roda dos negócios. Eu escrevo sobre branding, né, E trago exatamente elementos que o meu Deus do céu não posso esquecer o nome dele. O Simon Sinek fala sobre a, a... meu Deus do céu faltou um elemento aqui sobre <laughs> o não é o arco dourado é o arco de fogo, o círculo de fogo, alguma coisa assim. Ah, inclusive o livro começa pelo porquê dele. É, mudou a minha visão sobre branding, sobre marca. Porque ele realmente escreve que as grandes marcas, a maioria das marcas, elas começam de fora para dentro. E nós temos que olhar o de dentro para fora na mentalidade. Tem uma aplicação de neurociência e neuromarketing na questão do comece pelo porquê do livro dele. Vou deixar aqui para vocês correrem atrás para ler, porque é fantástico o, o, o conceito que ele traz da a, das questão do como, porquê e o quê tem um inverso de, de pensamento e aí ele traz exatamente a Apple como maior exemplo de aplicação do comércio pelo porquê é muito legal é, vou, vou deixar como dica aqui e eu Sim. escrevo sobre o branding no livro exatamente em cima desse conceito não qualquer, é você é você vende esse livro ele tem algum não ele está infelizmente atualmente não está em livraria não está disponível está disponível na Amazon se as pessoas conseguirem procurar é, roda de negócios tá editora uma editora pequena aqui de Curitiba desculpa ah, eu vou esquecer o nome dela. Não, mas é, para o pessoal que está em casa, é, depois você me manda o link e daí eu coloco nas minhas redes sociais. Que daí, se, daí, se o pessoal quiser comprar, é, né? Daí já, daí já está o link vai direto lá no site da compra. E para finalizar aqui, ah não, eu quero que você fale dos futuros dois lançamentos ah, aí legal. só para a gente ter uma base. Tem um livro que era para o ano passado, mas financeiramente não consegui viabilizar, que é a minha história dos meus 25 anos de marketing contado ao longo desse tempo. Ah, legal. Não é, falo uma, de empresas é uma, de marcas. É uma autobiografia? Como assim? Não é uma autobiografia. É contando meus erros e acertos em marketing. O que eu entendi, o que eu aprendi ao longo do tempo, o olhar de mercado, o que, que a experiência me trouxe. Então, é exatamente é, lógico, eu falo um pouco dos segmentos que eu atuei e que tipo de estratégias que eu acertei e que eu errei ao longo da carreira. Não só como estratégia de marketing, mas como comportamento profissional. Porque a gente erra, a gente cresce, Sim. a gente aprende todos os dias, né? Então, dentro do marketing, o que eu fiz de errado que prejudicou em algum momento a minha carreira e o que eu fiz em marketing que me ajudou como comportamento e também como estratégia. Então, essa é a história. Era para ter sido lançado ano passado, com os 25 anos, eu vou ter que dançar esse ano completando os 26 anos de carreira. E o outro tem a ver com o lado oculto do marketing. Que aí talvez tenha que só fazer uma mudança de, de, de nome do, do livro aí que, que tem alguns outros lançamentos com esse nome. É, mas é contando exatamente. Quando eu falo lá do oculto do marketing, normalmente eu penso assim, nossa, o cara vai ensinar algo que é oculto, que ninguém viu. Uhum. Não, é exatamente esse bate-papo que a gente teve aqui, Rafael. É contar a verdade sobre o marketing. Qual não é a construção desviar. do marketing para que você realmente tenha um planejamento estratégico de marketing? Então eu trago o lado do oculto do marketing, porque na verdade não é oculto, está aberto para todo mundo. Mas é tanto guru da internet. É tanto e-book solto para tudo que é lugar que ninguém mais consegue. Várias pessoas ficam focadas nisso, e esquecem realmente como fazer o marketing. E aí eu, e aí assim eu trago uma, eu vou trazer essa mensagem. Alguns concordam, não concordam, não tem problema. É, não tem como você ter um profissional de marketing que não seja formado ou pós-graduado na área com experiência. Não adianta contratar o sobrinho que sabe mexer no Photoshop, e fazer arte, que isso não é marketing. O é. Marketing é muito mais complexo. É verdade. É totalmente verdade. Porque as pessoas elas acabam é, não vendo que tem um outro lado da moeda e acham que só a marketing bonita ela vai trazer resultado. E não, não é isso. Para é, é, a pra gente encerrar o, o nosso bate-papo, eu queria que você me falasse ali. Eu, é, eu pedi para você algo que, que marcou a sua vida e você falou ali que foi é, ter dividido o palco com dois grandes comunicadores né, que. Todo mundo conhece que é o, o, o Fernando Parracho, que é jornalista, inclusive até quando a gente comentou aqui que eu assisti o dia que ele apresentou o Jornal Nacional, porque eu fiquei muito orgulhoso por ser daqui do Paraná. E o Sandro, é... não, eu acho que eu inverti. É o Sandro Alpiculo <laughs> e o, isso, o Fernando é... Parracho. Isso, uhum. é, eu, né? Desde pequeno, assistindo o jornal, minha mãe sempre assistiu o jornal em casa, então eu sempre vi esses monstros no jornal sendo âncoras. Dos programas dentro da RPC, dentro das filiadas da Globo, durante muito tempo. E a carreira me levou a me aproximar deles. Hoje eu tenho eles como grandes colegas e amigos. O Fernando Parracho, então, muito mais próximo. O Sandro, a gente se vê um pouco menos, mas eu tive o prazer de dividir palco com eles, de conversar com o público né, após uma palestra, após um evento, é, por, por, por dois momentos num evento de uma empresa da qual era, era gestor, é, em um momentos distintos, não foi com os dois juntos mas o ato de estar com esses dois monstros da comunicação no Paraná e eu sempre tive né sabe aquela coisa que você olhar e nossa esses caras são intocáveis são muito diferentes primeiro que esses dois são eles têm uma um, uma humildade é, eu tenho algumas histórias com eles assim que é fantástico O Sandro Dalpico fez um, um apresentou um rebrand de marca para uma empresa que eu, que eu que eu era gestor e ele sentou do meu lado bateu na mesa assim senta aqui do meu lado finge que eu sou uma criança de 10 anos e me ensina do zero. Porque eu não sei nada sobre isso. De uma forma, assim, é, gostosa. São dois profissionais fantásticos que eu sempre admirei. E o ato de hoje eu ter a proximidade com eles... E olha que interessante. O Parracho participa comigo de uma confraria, que é o The Masters. Né, da qual eu sou membro do The Masters. Se algum colega tiver por aqui, vai, vai lembrar. Tem grandes profissionais. A Thaís Beleze também, que passou pela Globo, pela RPC. E o Sandro Dalpico tem uma história engra engraçada dessa semana. Uhum no sábado. No sábado eu fui almoçar num shopping em Curitiba. Almocei no shopping, estava saindo do shopping, no estacionamento, fui abrir meu carro, de repente ele passando de carro atrás, abriu o vidro assim: o "Senhor se importa de usar a sua vaga?". Eu olhei para trás e falei: "Não acredito". Você não <laughs> dá o pico. Tá estava a esposa dele. É, é tão gratificante porque eu sempre vi esses casos da televisão e a alegria de ter dividido palco com eles em alguns em alguns momentos. Hoje eles estão na rede massa, né? São âncoras da rede massa, estão aí batendo recordes de audiência. Então, realmente, Rafael, foram momentos únicos na carreira, porque são profissionais que eu vi desde pequeno, deixa eu entregar a idade deles aqui, desde pequeno eu vi eles na televisão, e hoje eu posso mandar um WhatsApp para eles, e bater um papo, e marcar um almoço, um, um jantar, o que for, porque tem uma proximidade muito grande com eles. Ah, deve ser gratificante, né? Aí eu espero também, assim, um dia estar tá aqui falando que eu conheci meus ídolos, assim, que eu vi da TV, né? Mas, se Deus quiser, vai dar certo. É... Eu quero é, te entregar uma lembrancinha aqui do pod, que é, que é uma Opa. lembrancinha do pod. Daí, né? Maravilha. Bom, quem, lembra... sabe, quem me acompanha na internet sabe que em casa eu tenho um, Num armário eu tenho vários, Ai, vários ó. guardados, vai, vai para lá com todo carinho, com certeza. Ó, daí vai, daí provavelmente algum dia alguém que que for na sua casa vai olhar lá, falar oh, Pode vai, o que é Pode vai, falar ah, foi um podcast que eu participei lá em Araucária. Exatamente. <laughs> é, eu queria também que o Ria trouxesse para mim aqui as caixinhas de bis. Aqui, é, só para reforçar aqui, mais, mais um convidado que trazendo para nós aqui as caixinhas de bis para participar da nossa campanha solidária, que é um projeto que eu tenho muito orgulho de estar fazendo, porque a gente sabe que isso vai ajudar várias crianças aí que não têm condição, que não vão ganhar algo do, do Coelho da Páscoa. Né? E, para finalizar, quero... Primeiramente, do fundo do coração, mesmo, assim, por você ter topado em vir aqui. A gente ainda é pequena, mas a gente está caminhando, graças a Deus. Mas por você agregar conhecimento, principalmente para mim, aqui, provavelmente para as pessoas que estão em casa também. E pode ter certeza que tem muita gente que vai assistir esse vídeo daqui para frente e vai falar que sensacional que foi essa entrevista. Muito legal. É, me sinto lisonjeado mesmo, assim, de poder estar é, tá aqui trocando essa ideia com uma pessoa assim. É, tão vivida assim profissionalmente, tão humilde também, porque me tratou muito bem, me acolheu muito bem. Por favor. Né? E quero que você conte comigo sempre. E obrigado mais uma vez por você ter topado em vir no pod. Se Deus quiser, isso aqui daqui um, daqui um tempo, né? Vai estar bem grande. E espero que você venha novamente fazer um segundo round para a gente conversar bom, mais, bom, bom. né, papear mais, ficar algumas coisas para trás, mas o nosso tempo não vai dar, né? Mas obrigado mesmo. E antes da gente finalizar, eu queria que você deixasse um recado para o pessoal que está assistindo em casa, é o que que eles podem para de marketing ou algum algum recado que você queira, você pode ficar à vontade olhando para a câmera vermelha. Bom, vamos lá, então, gente. É, bom, Rafael, primeiramente, eu agradeço, Rafael. O Rafael fez um fez um convite aí tem acho que um mês e meio que a gente conversou, ah, fechamos a data aí foi uhum. uma proximidade de Carnaval. É, pô, também é um prazer uma honra estar aqui é, eu acho que não existe é, pequeno ou grande existe aquele que quer realmente fazer quer fazer diferença e tudo mais eu acabei te acompanhando não lembro que, que é o momento que a gente se conectou no, no, no momento digital e aí depois dessa conexão veio a Lisa Lisa cantora né? você já conhecia por eu já né? conhecia ela e eu vi que ela vinha para cá porque eu vi ela divulgando que via assistia. puxa eu achei sensacional e você que está em casa que está assistindo a gente que está tá nos ouvindo gente Gabriel Pianaro. Qualquer dúvida de marketing, independente do tamanho da sua empresa, do seu negócio, aquilo que você quer construir, se conecta comigo ou no Instagram ou no LinkedIn. É arroba Gabriel Pianaro. Me manda um direct. Gente, eu atendo a todos, respondo a todos. Se eu não responder rapidamente, pode esperar que em algum momento eu vou conseguir responder no mesmo dia ou no dia seguinte. Tá? Então, tem dúvida, quer saber mais em marketing, quer, quer conhecer um pouco mais esse mundo? que eu sou apaixonado, eu acho que vocês perceberam um pouco, eu sou extremamente apaixonado pelo aquilo que eu faço. Me procura lá, me chama no Gabriel Pianaro, para ter certeza que eu vou te responder e vou bater um papo contigo. Aí, fechou. O recado tá dado. Gente, quero aproveitar para o pessoal que tá assistindo para se inscrever aqui no canal nosso no YouTube. Está é, tá aparecendo as nossas redes sociais aí embaixo também, que é o Podvasoficial, oficial e a minha rede particular, que é o Rafael Vaz oficial. É, agradeço muito é, a presença de vocês aqui. O vídeo vai estar disponível aí já no YouTube para vocês estarem assistindo, passando para outras pessoas para que conheçam um pouco mais, que tem a mente muito fechada, né? esses empresários que têm a mente fechada. E para que eles é, cresçam e entendam que marketing hoje é uma coisa. é... Putz, a palavra fugiu? Sobrevivência. Sobrevivência e tem que ter. essencial. Tá bom, gente? Muito obrigado mais uma vez, Gabriel. Obrigado. Tamo junto. É, tamo junto. E esse foi mais um pode, vai. <laughs>